questões de interesse mútuo, visando item A, ao aperfeiçoamento e atualização dos que atuam na área de arquitetura e urbanismo, membros e servidores do Conselho Nacional do Ministério Público, para o desenvolvimento de competências relacionadas a exigências de acessibilidade previstas na legislação brasileira. E no item B, a implementação de ações complementares, tais como a realização de vistorias ou emissão de relatórios referentes à área de atuação do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CAU, visando assegurar a observância das regras de acessibilidade previstas na nossa lei. É uma honra, sem dúvida nenhuma, para o Conselho Nacional, nessa sua missão de tentar melhor capacitar o Ministério Público brasileiro para cumprir mais essa missão. Eu sei que todos os senhores sabem que nós temos diversas missões, temos que zelar pela saúde, pela educação, meio ambiente, consumidor, idosos, infância, juventude, temos que atuar na área do crime. São muitas missões e elas não podem ser cumpridas sem parceria, sem rede de apoio, e é isso que a gente está fazendo aqui no dia de hoje, tentando, obviamente, através de pessoas que compreendem muito bem a norma, saber de que maneira nós podemos ajudar o Ministério Público brasileiro a cumprir esse papel, essa missão importantíssima. Feitos esses registros iniciais, e já levando em consideração que nós iniciamos com um certo atraso, por um motivo justo, né, eu passo a palavra para o Raquelson Lins, para falar em nome do Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil. Obrigado, doutor Fábio. E bom dia a todos. Doutora Maria Aparecida, doutora Rebeca, doutora Bernadette. Estou aqui me sentindo em casa porque estou rodeado de conterrâneos, né? Então, estou bem à vontade. Doutor Fábio, primeiramente, nossas excusas pela ausência do presidente Haroldo Pinheiro, que nesse momento se encontra em Quito, né, participando da Habitat 3, né, a reunião mundial para criar a nova agenda urbana. Então, ele me pediu para vir aqui, né, e primeiro agradecer pela oportunidade, pelo convite, né, para a formalização desse convênio. Um certo momento, doutora Maria Aparecida, parecia que ia ser um parto, né? Muito demorado o processo, mas, assim, novamente nos desculpamos por conta e colocamos como justificativa todo esse processo que nós vivenciamos hoje no Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil e também dos Estados, né? Somos uma entidade nova, 4 anos e meio de criada, porém com um passivo de quase um século, se formos assim pensarmos no passado, em que ficamos, né, atrelados a um outro conselho, né, mas um passivo não criado por uma apatia ou por uma inércia ou por uma incapacidade nossa de tomarmos à frente os nossos destinos, né, mas por conta mesmo de processos que são inerentes a uma entidade que é múltipla, né, onde várias profissões discutem e, de certa forma, dividem um espaço, né, e restou, então, assim, para a gente uma dificuldade muito grande durante esse período de fazermos valer nossos princípios, nossa missão, né, enquanto arquitetura e urbanismo. Então, assim, nós estamos com um desafio enorme, né, enorme, mas, graças a Deus, nesses 4 anos e meio temos ocupado, né, devagarinho o nosso espaço, o espaço que é devido à arquitetura e urbanismo nesse país. Há pouco tempo, comentava aqui com a doutora Rebeca, que no começo do mandato, em 2012, primeiro mandato do CAU, quando eu fui presidente do Conselho lá do Rio Grande do Norte, nós visitamos o Ministério Público para também propormos uma parceria. E eu me lembro que não tivemos êxito por conta de, talvez, dar uma falta de um entendimento mútuo do que seria o Conselho, né? Mas hoje eu percebo que era justificado, porque naquela época nós tínhamos apenas uma lei na mão. Apenas uma lei e um grupo de abnegados que queriam, né, implantar o Conselho em todo o país, né? E hoje, passados 4 anos e meio, eu vejo que realmente o processo, né, avançou muito, mas também com ele avançou também nossas responsabilidades, né, nossa missão. Então, logo feito nosso planejamento estratégico, em 2012, se estabeleceu que a missão do CAU seria promover a arquitetura e urbanismo para todos. Uma missão curtinha, né? Porém, de uma dimensão
extrema, né, um desafio extremo num país, né, de nossa dimensão, com problemas gravíssimos, né, de urbanísticos, né, problemas urbanos, problemas econômicos, sociais, culturais, e nós tomamos a bandeira de, até 2023, que é o prazo do nosso planejamento estratégico, promover a arquitetura e urbanismo para todos. Não é? Dentro desse processo, né, de cumprir essa missão do Conselho, nós, nesse momento, né, eu estou trazendo para vocês assim, um documento que é inédito, nesse momento estamos inseridos na discussão, poderia dizer mundial, né, da Habitat 3. Né, esse documento aqui é um documento inédito, é novo, né, é o documento que o CalBR produziu agora para a Habitat, né, é a contribuição do Conselho, baseado nos 30 princípios, né, do documento da Habitat 3, que vai ser agora aprovada, né, nessa reunião. E esses princípios estão todos, digamos assim, adequados e em consonância com a nossa missão. Por que eu trago esse documento, doutora Maria Aparecida? Foi o seguinte, nós entendemos, digamos assim, que nossa missão, quando eu falo nossa missão, eu falo a missão do Conselho de Arquitetura, falo da missão do Ministério Público, né, ele é muito amplo, como acabou de dizer o doutor Fábio, ele é muito amplo. Né. Quando nós firmamos um convênio para atendermos essas necessidades no campo da acessibilidade, né, nós não podemos perder de vista a dimensão, né, e o rebatimento disso, né, em outras escalas, né, principalmente a escala da cidade. Né. Eu acho que o prédio que é acessível, né, ele trará futuramente, amanhã, uma cidade acessível. Né. E nós sabemos o quanto nossas cidades são cruéis, né, cruéis com o seu cidadão. Não só aquele que é portador de deficiência. Não só aquele portador de deficiência temporária, né, mas com o cidadão em si. Né. Não precisa aqui citar exemplos, mas sabemos que as cidades estão em caos. E nós sabemos também que nossa responsabilidade enquanto arquitetos e urbanistas é muito grande nesse processo. E, ao firmar essa carta compromisso, né, o Conselho traz a sua participação nesse processo. Né? Então, assim, somando-se isso aqui à nossa missão, né, de promover a arquitetura para todos, nós nos colocamos também à disposição do Ministério Público de firmarmos essa parceria e também esse compromisso, né, de trabalharmos para termos uma cidade inclusiva. Não só o prédio inclusivo, né, Bernadette? Mas a cidade inclusiva, a cidade justa, né, a cidade cidadã, a cidade digna. Né? E isso sabemos nós que é nossa responsabilidade. Né? E assim, a importância desse acordo, né, desse acordo de cooperação, doutor Fábio, ele vai além do fato de ser assim, não, é um acordo com o Ministério Público, né? É o Conselho do Brasil, do CalBR com o Ministério Público, né? Assim, deixando uma conotação de que é por conta da força do Ministério Público, por causa da capacidade que ele tem de realmente de intervir. Não, né? Não é apenas isso, não. É também, lógico, nós precisamos desse suporte. Mas é também para nós termos uma ação integrada. Né? Esse documento fala na cidade integrada e na cidade integradora. Né? O projeto de cidade tem que ser um projeto integrado e um projeto integrador. Eu acho que uma ação como a nossa hoje, do Ministério Público com o CalBR, é um processo integrador. Né? De integrar forças, de unir esforços, expertises, né? E principalmente uma consciência que se constrói nesse país e que nós somos responsáveis por ela, que é a consciência de cidadania. Né? Cidadania. De dar ao cidadão brasileiro o que ele merece, o que lhe é devido. Né? Tá? Então, se fala muito hoje de mobilidade, se fala na cidade inclusiva. Então, esta é a nossa missão. E o CalBR, nesse momento, se põe à disposição para envidar todos os esforços para que esse acordo seja, de fato, levado, né, a cabo e que tenha os seus efeitos nas nossas cidades, não só nos nossos prédios, né, mas nas nossas cidades. Né. Eu queria, também, nesse momento, também reforçar
o cuidado que nós tivemos lá no CAU, no Tamar Aparecida, de trazer para este evento os assessores, né, das comissões ordinárias do Conselho. O Conselho também é dividido em comissões, né, cada uma dentro das suas especificidades, dos seus segmentos. Então, nós procuramos trazer para esse evento os assessores, né, na maioria arquitetos, que vão trabalhar junto às comissões. Né. Não foi possível vir todos os arquitetos, todos os conselheiros. Está aqui presente o nosso conselheiro pelo Estado de Paraná, o Manuel, né, que também trabalha nessa área, se interessou de vir, e que com certeza levará essa mensagem para os demais conselheiros, né, que ficaram nas suas bases. Mas com certeza também nossos assessores de comissão também levarão também essa mensagem para dentro das comissões. Porque cada uma delas terá sua participação dentro desse processo, né, dessa parceria. Tá? E para encerrar, eu queria fazer aqui uma homenagem, doutora Maria Aparecida, aos nossos, não poderia deixar de fazer, né, Bernadette? Aos nossos para-atletas, né, que deram a lição, né, a lição de cidadania, de inclusão, de que esse país precisa ser mais respeitoso com eles, né, porque eles fazem a parte deles. Né, a prova foi agora na Paralimpíada. E eu falo isso não é por ser pai de para-atleta, não. É porque realmente é um evento que realmente nos mostra o caminho que nós temos que seguir. Né, o caminho da superação, o caminho da coragem, o caminho do respeito. Então, minha homenagem a eles, em especial a minha filha Ana Raquel, que também é para-atleta. Obrigado. Eu queria, antes de iniciarmos, e vamos tentar cumprir a hora às 10, agradecer realmente a essa parceria, dizer que ficamos muito felizes, né, Cida? E queria fazer um elogio aqui também à nossa equipe. Nós temos um núcleo de acessibilidade que tem levado esse trabalho para todo o país, né? A doutora Maria Aparecida Gugel, temos a Rebeca Montinunes Bezerra, que está aqui, nós temos a Maria Bernadette Lula de Menezes e temos o Sérgio, que foi para Minas, mas não vai nos deixar tão cedo. Ele está sob acompanhamento, vamos dizer assim. E essa equipe, além de tentar levar essa orientação, essa conscientização quanto à importância do cumprimento das normas, ela cobra do Ministério Público Brasileiro inteiro, né? Eu vinha falando disso ainda há pouco, nós temos 30 ministérios públicos em nosso país que se desdobram em mais de 200 unidades, digamos assim, existem muito mais, claro, praticamente em toda comarca, em toda cidade tem uma sede nossa, mas para o acompanhamento for feito, a gente praticamente abriu procedimentos para acompanhar todo o Ministério Público Brasileiro. Estamos cobrando, primeiro, de nós, de casa, o cumprimento das normas de acessibilidade, para que a gente possa depois sair cobrando dos outros. Né? É uma mesma atuação recente que se viu aqui neste Conselho, quando a gente estava tratando do tema da transparência. O Ministério Público Brasileiro está cobrando as normas de transparência de todos os outros órgãos, do Executivo, do Legislativo, do Judiciário, dos órgãos de contas, mas antes fez o seu papel. Melhorou a sua atuação e se fez transparente para colocar à disposição de todos receitas, despesas, como a gente usa os nossos recursos, salários de todos estão lá, tudo que se quiser saber a respeito da atuação do MP. Então, eu queria destacar aqui a atuação fantástica dessa equipe do NEACE, que fez o dever de casa, impulsionou os MPs a cumprirem as normas de acessibilidade. É claro que, no momento de crise financeira, na hora em que os votos foram dados aqui para que uma ou outra norma que não estava sendo cumprida, um outro aspecto que não estava sendo cumprido, viesse a ser cumprido, reconhecendo a crise, a gente deu um prazo de um ano e reconhece lá, de acordo com a disponibilidade econômica e financeira. Mas todos avançaram muito, não é, Cida? Todos avançaram muito. Então, eu quero fazer esse registro para que a gente possa iniciar realmente o encontro, o evento,
expondo os temas mais relevantes que estão aqui em destaque, agradecendo de coração a equipe do NEASC. Para mim é uma honra ver, né, essa atuação fantástica e posso dizer aqui de público que os elogios são enviados do país inteiro. Quando vocês se deslocam para realizar eventos na região Nordeste, na região Sul, região Norte, em outros estados, o que eu recebo aqui são ofícios de elogio pela atuação de todos. Feitos esses registros, eu quero apenas aqui na sequência reforçar, agora às 10 horas nós vamos ter a doutora Maria Aparecida Gugel expondo a diversidade humana, pessoas com deficiência e acessibilidade. Às 10h40, a Rebeca Monte Nunes vai fazer uma exposição sobre acessibilidade e atendimento prioritário. Às 11h20, José Antônio Lanchotti vai falar sobre acessibilidade e responsabilidade técnica. A ideia é que a gente pare para o almoço ao meio-dia e às 14h a gente retoma com a Maria Bernadette falando sobre a nova NBR 9050/2015. Temos um tempo de debate, de conversa ao final. Então, feitos esses registros iniciais, e agradecemos mais uma vez o apoio, parceria, uma honra nossa, registro mais uma vez isso. Eu passo a palavra para a Maria Aparecida Gugel para darmos sequência, né, no nosso workshop, e peço desculpas porque, em razão de outras reuniões, eu vou ter que me ausentar. Pronto. Tá. Vou botar o tele, coisa para cá. Bom dia a todos. É um prazer recebê-los nesse evento do Núcleo de Atuação Especial em Acessibilidade, num momento tão importante, né, como colocou o Dr. Fábio, como colocou também o Raquelson Lins, de juntarmos-nos em parceria, né, com o Conselho Brasileiro de Arquitetura, né, e Urbanismo. Para nós é uma honra. O Raquelson falou em parto, mas parto é uma coisa legal, sabe, Raquelson? Porque ele é dolorido, mas, ao final, você tem uma vida para educar, para, né, para acompanhar. Então, eu acho que a nossa parceria será assim, né, uma vida para aprendermos uns com os outros, né, e podermos efetivamente fazer essa
diferença, né, da aplicação da norma, né, e do, das atribuições da própria arquitetura e urbanismo. Né? Então, juntarmos tudo isso, juntarmos-nos em parceria. É, a minha proposta aqui é fazer uma fala mais leve, né, para podermos nos situar onde é que estão as pessoas com deficiência, por que essa preocupação com este ser humano que é diferente, no contexto social, nas atividades sociais, e por que este ser humano merece uma atenção qualificada no que diz respeito a ter instrumentos que lhe apoiem para ser inseridos na sociedade, de maneira que possam exercer todos os seus direitos, buscar os bens e serviços que estão aí na sociedade, que nós todos fazemos com a maior tranquilidade, às vezes não, mas com mais tranquilidade, que esta pessoa, este ser humano, que precisa de determinados instrumentos para gozar com igualdade todas as oportunidades que estão na sociedade. Né? Então, é disso que nós vamos aqui tratar, para podermos melhor entender o porquê das colocações da Convenção sobre os Direitos da Pessoa com Deficiência, o porquê das colocações da Lei Brasileira de Inclusão da Pessoa com Deficiência, tarefa que vai ficar a cargo da doutora Rebeca. E, à tarde, as normas técnicas com a Bernadette. Eu gosto de iniciar mostrando como é que a sociedade se mantém viva e participa e faz a evolução do seu pensamento, faz a evolução das suas práticas, né, em relação a qualquer coisa que pensarmos. No nosso caso, como disse, nós estamos tratando da pessoa com deficiência. Então, eu gosto de ter à mão essa obra de arte, né, do Giuseppe Ribera. O Giuseppe Ribera viveu no século, finalzinho do século XVI até o começo do século XVII. O Giuseppe Ribera era um retratista da vida cotidiana. Né? Lembrem, sempre que a gente entra num museu, vocês podem perceber, vocês veem retratos e autorretratos de, claro, pintores, né, mas retratos da nobreza. Né? Belas paisagens, belas situações, né, mas sempre retratando a classe social mais, digamos, com mais posses. Né? O Giuseppe Ribera, ao contrário, ele era um retratista, um jornalista da vida cotidiana. Né? E esse quadro, que é no início, né, quando ele o fez, se chamava O Anão, o retrato de um jovem mendigo, né, está no Museu do Louvre. A gente pode perceber, né, a figura do anão, né, ele é um... Hoje nós tratamos, nós não dizemos mais anão, mas pessoa com nanismo. Né, então, aqui a gente pode perceber como é essa forma de se dirigir, a forma de falar em relação à pessoa com deficiência, e já vamos entender o porquê, né, da adequação da palavra, o que, que esta adequação pessoa com deficiência quer dizer nessa questão evolutiva, né, da convivência social. Então, este jovem anão, vou utilizar a nomenclatura que o Giuseppe Ribera deu ao quadro, ele tem provavelmente alguma hemiplegia, né, porque ele tem a parte direita, vocês percebem que o pé é levantado, ele porta uma bengala que ele coloca no ombro numa situação jocosa, né, e ele traz à mão, ele tem uma gibeira, como se falava, né, ou então uma
pochete, como dizemos hoje, né? Provavelmente para guardar ali os seus pertences, e ele traz à mão um papel com um escrito em latim, fazendo o pedido da esmola, que quer dizer, estou pedindo a esmola, apresentava, e era um mendigo, um esmolante, né? Como o pessoal gosta de dizer. Passados algumas centenas de anos, em 1870, este jovem anão passou a ser nominado de Le Pied Bot, né, o menino com o pé deformado. Né? Isso em 1870, século XIX. Passado mais algum tempo, a própria comissão de curadoria do Museu do Louvre recebeu de um médico, um fisiatra, o pedido e a indicação de que este quadro passasse a ser chamado da criança hemiplégica, a criança com hemiplegia, que é a deficiência que ele tem. Né? Isso em 2007. Não sei se o quadro já foi alterado, porque ainda não estive lá no Museu do Louvre para comprovar. Né? E o Google não está me dizendo, me dando a resposta, se foi ou não feita a alteração. Mas o que eu quero dizer com isso? A própria sociedade, ela vai se adaptando, ela vai se adequando às novas regras sociais, para até nominar aquilo que ela costumeiramente chamava, né? No nosso caso, o quadro passou de o anão, hoje nós entendemos chamar uma pessoa com nanismo de anão ser pejorativa, né? Porque a pessoa não resguarda a sua dignidade, né? É o politicamente correto, como a gente fala, né? O falar politicamente correto. Olha, isso é tão importante que nós temos um movimento no Brasil de jornalistas que tratam da forma correta de a mídia se manifestar, né? Ou, ao momento de elaborar uma notícia, dizer aquela notícia adequadamente. Né? Se chama mídia legal. É um movimento muito interessante que eu acho que todos deveríamos, pelo menos, conhecer um pouco. Né? E, no caso da pessoa com deficiência, ela tenta, nas notícias, estabelecer esse contato real do que é que a sociedade, como é que a sociedade está vendo a pessoa com deficiência. Então, ela já não mais porta uma deficiência. Ela não é, no nosso caso aqui, da nossa imagem, né, com o quadro do Ribera, já não é mais o anão, né, e sim a pessoa que tem uma deficiência física ou a pessoa que tem nanismo. Ou, no caso das outras deficiências, a pessoa que é surda, a pessoa que é cega, ou a pessoa que tem deficiência auditiva, ou que tem deficiência visual. Então, é o dar o devido valor à pessoa, porque esta pessoa que é diferente merece ser tratada com dignidade, e, ao nos referirmos a estas pessoas, também nos referirmos de maneira adequada, de maneira digna. Não é? Pois muito bem. O quadro do Ribera, que nos faz pensar neste contexto passado em que a pessoa com deficiência ela saiu da extrema marginalidade, não é? Porque nós caminhamos ao longo dos séculos buscando a dignidade para todos. Mas a dignidade para a pessoa com deficiência ela foi muito mais demorada. Então, essa marginalização da pessoa com deficiência, que ainda hoje persiste,
nada mais é do que este reflexo da evolução do processo civilizatório. Então, nós temos que lembrar que lá na idade clássica, né, a pessoa com deficiência era eliminada do convívio social. Né? Se você abre Platão, se você abre textos desta época dos filósofos, a pessoa dos filósofos gregos e depois os romanos, a pessoa com deficiência, ela era um fardo para aquele grupo social, ela era um fardo para a sociedade. Ora, então, o fardo se eliminava. Essas são as primeiras anotações que nós temos de como a pessoa com deficiência era tratada. Antes disso, muito provavelmente, né, a pessoa era efetivamente eliminada do grupo. Né? Por exemplo, se você pega manuscritos do Egito, você vai ver lá, por exemplo, tratamentos para pessoas cegas, né? Porque, muito provavelmente, havia naquela época uma ocorrência acentuada de cegueira naquela sociedade. Né? Pessoas com deficiência intelectual, né, eram utilizadas em... aquelas que não eram, obviamente, sacrificadas, eram levadas ao circo. Né? O circo de Roma, o Coliseu, tem lá os guardados, né, dos museus, mostram que essas pessoas eram utilizadas no circo de horrores. Né? Então, percebam que o processo civilizatório ele trata da pessoa com deficiência segundo a forma de ver daquele momento. Né? Então, nós precisamos passar vários séculos. Precisou o cristianismo evoluir, né, nesse contexto que conhecemos e passar a tratar a pessoa com deficiência de forma assistencialista, né, com comiseração. Né? Depois, nós tivemos um segundo momento onde começou a se buscar ajudas técnicas para as pessoas com deficiência que voltavam das guerras. Né? Então, começaram a criação das primeiras muletas, das primeiras cadeiras de roda e por aí afora. Né? O processo de criação do sistema Braille, o processo de criação da língua de sinais, que hoje nós temos, né, tão fortemente agregada a esse mundo, a esse movimento das pessoas com deficiência, porque é a maneira de a pessoa com deficiência auditiva, a pessoa surda, se comunicar. Né? Então, todos esses processos, todos esses momentos marcaram a vida desta pessoa diferente, ou marginalizada, ou já participando desse processo evolutório. Evolutório não, de evolução. Né? Até que chegamos no momento de criação de mecanismos, por exemplo, a Organização das Nações Unidas, que já começou a ver este diferente de maneira a dar-lhe proteção, a dar-lhe tutela, mas observando a dignidade desta pessoa. Isso já em 1945, 48, quando temos a criação deste organismo internacional, que passa a ter um olhar diferenciado para o diferente, que compõe esta sociedade diversa, que é composta por pessoas com deficiência, por pessoas negras, por pessoas com orientação sexual diversa, por criança, por jovem, por pessoas maduras, por pessoas idosas. Não é? Então, é esse ser diferente que nós temos que contextualizar para podermos compreender por que que a lei hoje nos obriga a tornar
todos esses ambientes acessíveis, todos os ambientes, né? Então, vamos ver como é que a pessoa com deficiência é vista no nosso evoluir do ponto de vista constitucional, porque a Constituição é a nossa lei maior, né? Então, vejam lá. O que que as nossas constituições falavam a respeito da pessoa com deficiência? Então, a primeira vez que aparece a pessoa com deficiência é na Constituição de 34. Ela é nominada de desvalido. Então, começa-se um trabalho dirigido para a assistência desse desvalido, né? Que não era somente a pessoa com deficiência, mas também a pessoa pobre, né? Em 37, passou a ser chamada de excepcional, já com mecanismos voltados para a educação deste ser diferente, né? Em 78, chamada pessoa deficiente. Em 88, isso que ainda está no nosso inconsciente, porque é muito recente, o portador de deficiência, que ainda algumas pessoas utilizam o termo portador de deficiência. Ora, eu porto um óculos, eu porto um telefone celular, eu porto uma bolsa, não é? Mas eu não porto uma deficiência, eu não porto um impedimento. Eu tenho uma deficiência ou eu tenho um impedimento. Eu tenho uma restrição da minha funcionalidade. Por isso que eu coloquei 2009, porque foi o momento efetivo da promulgação da Convenção sobre os Direitos da Pessoa com Deficiência, o decreto que promulga tal convenção, tratando a pessoa como pessoa com deficiência, né? Mas a convenção, ela data de 2006. O interregno de 2006 a 2009, entre ratificação, aferição no Congresso Nacional, com aquele quórum qualificado que diz que a convenção tem status de emenda constitucional, portanto, a ela estamos obrigados, né? Mostra claramente como é vista essa pessoa no âmbito social brasileiro, no âmbito da sociedade brasileira. E aqui, mais esquematizado, então, vejam lá, as nossas primeiras constituições, né? De 1824 a 1891, as constituições pós-império, né? Não tratavam nada da pessoa com deficiência. Como disse, em 34, o amparo aos desvalidos, a educação de excepcionais em 37. De 67 a 78, surge, então, a educação especial, os primeiros textos de assistência e reabilitação da pessoa com deficiência, a discriminação, inclusive, no trabalho, o acesso a edifícios e logradouros públicos para os deficientes, como eram chamados, né? Em 88, a grande revolução da Constituição Cidadã, então, traz regramentos específicos para esse, então, portador de deficiência. E o nosso tema aqui, tão pungente, né, para o âmbito da arquitetura, a acessibilidade. Então, desde 88, nós estamos tratando deste tema tão caro, tão necessário para a pessoa com deficiência, de maneira que, se ela não existir, a pessoa com deficiência não exerce essa igualdade de oportunidades. Pensem em qualquer domínio, em qualquer área, né? Desde o direito de nascer, né? O direito à educação, à saúde, à assistência, ao trabalho, ao lazer, à cultura e tantos outros direitos, né? E em 2009, essa busca pela autonomia e independência da pessoa de gozar desse direito, de frequentar esses espaços, espaços na educação, espaços públicos, né, de transporte, de busca de um serviço no âmbito da administração pública, no trabalho, enfim,
buscar essa autonomia e independência com segurança. Né? Então, é isto que a acessibilidade, este direito fundamental, eu diria, né? Todos os elementos da acessibilidade é que empoderarão, vão dar poder à pessoa com deficiência para viver de forma autônoma, como quer o texto, de forma autônoma, independente, com liberdade de fazer as suas escolhas e com segurança em todos esses ambientes. Então, de quem nós estamos tratando? Quem é esta pessoa com deficiência que move todas as nossas ações? Move as ações do Ministério Público e move as ações dos nossos técnicos. Eu digo técnico porque é uma questão bastante específica e especializada. Exige um conhecimento técnico para poder fazer valer este instrumento, este elemento de acessibilidade para a pessoa, volto a dizer, poder viver com autonomia, independência e segurança. Eu acho que essas três adjetivações confirmam claramente o que nós queremos, né? Autonomia, independência e segurança. Então, é isto que a técnica, que o arquiteto ou que o engenheiro proporcionará para a pessoa com deficiência. Eu diria que está nas mãos, né, dos arquitetos e dos engenheiros, né, promover esse direito à liberdade de escolha, à autonomia, à independência e à segurança. Eu chegaria neste extremo. Cada um com a sua atribuição, claro, o Ministério Público buscando a aplicação da lei, a implementação da lei, não é nem a aplicação, mas a implementação, saber que ela está efetivamente sendo cumprida, sendo implantada, é que nós poderemos fechar este círculo, e aí um círculo contrário de vicioso, virtuoso, um círculo virtuoso para fazer com que esta pessoa seja efetivamente incluída na nossa sociedade. Então, de quem falamos? Nós falamos de várias deficiências, porque são várias as naturezas das deficiências. E essas diferentes naturezas de deficiências vão exigir um olhar qualificado do técnico para atender determinada natureza. Então, vocês percebam que a Convenção sobre os Direitos da Pessoa com Deficiência, que virá repetida na Lei Brasileira de Inclusão, que é o momento da doutora Rebeca expor, ela não faz uma definição da pessoa. A pessoa não é definida, porque uma pessoa não pode ser definida. Ela tem um propósito. Então, ela diz que os impedimentos decorrentes das diferentes naturezas, a natureza física, a natureza mental, a natureza intelectual da deficiência ou a natureza sensorial da deficiência, este sensorial diz respeito à visão e à audição, todas essas diferentes naturezas, se encontrarem obstruções, barreiras na sociedade, sejam elas barreiras físicas, e aí a doutora Rebeca, mais uma vez, me volto a ela, porque ela vai dizer quais são estas barreiras. Se todas essas barreiras, incluídas as barreiras de atitude que nós, no dia a dia, podemos praticar, ou que as nossas instituições, são as chamadas barreiras institucionais, provocam, praticam no momento que esta pessoa chega, por exemplo, no protocolo do Ministério Público e ali não encontra a devida
acessibilidade, seja um balcão rebaixado, né, seja um piso tátil, uma porta larga para passar a cadeira de rodas, ou um servidor capacitado para atendê-la se ela depender da linguagem da Libras, da linguagem não, da língua da Libras, ou se ela for uma pessoa cega que precise ler um determinado documento com a escrita Braille, né? Então, este administrador público ter o cuidado de ter uma impressora em Braille, né? Então, estas barreiras, principalmente as institucionais, porque nós estamos aqui num ambiente do Ministério Público e lá no seu conselho, no seu Conselho Federal ou nos respectivos conselhos estaduais, se você não estiver preparado para receber este, entre aspas, este cliente com deficiência, né, nós estamos já de início impedindo que esta pessoa usufrua o seu direito de ser igual a todo cidadão que vai buscar os serviços no Ministério Público ou no Conselho de Arquitetura e Urbanismo. Né? Então, é isto que a convenção remove da nossa visão. É isso que ela quer remover dessa visão social. Não é a pessoa com deficiência que tem que suportar todos os entraves para obter a resposta ao seu questionamento ou o direito de exercer o seu direito. É a sociedade que tem que estar preparada, são os órgãos da administração pública e as empresas privadas e os domínios privados dessas relações sociais que têm que estar preparados para recebê-la e dar o tratamento adequado. Ok? Pois muito bem. Então, dentro desse novo contexto, dentro dessa nova visão que expõe com dignidade esta pessoa, nós temos mais uma categoria de deficiência que não tínhamos até então, que é a deficiência mental relacionada à saúde mental da pessoa, né? Então, este é um novo grupo que soma-se aos já tradicionais, às já tradicionais naturezas de deficiência. Então, dentro deste novo contexto com a saúde mental, por exemplo, se uma pessoa com deficiência mental tiver, por exemplo, uma deficiência múltipla, obviamente, se ligada à deficiência física ou sensorial, etc., nós temos que ter o cuidado de atender a essa multiplicidade de deficiências que a pessoa tem, né? Para podermos fazer, para podermos propiciar esse gozo pleno do direito desta pessoa. Ok? Então, vejam só. Nós vamos tratar aqui da pessoa com deficiência física, da pessoa com deficiência auditiva, da pessoa com deficiência visual, da pessoa com deficiência mental e da pessoa com deficiência intelectual. Cada uma delas com as suas necessidades próprias. E para melhor compreender, para melhor perceber o que a convenção, que tem o status, a natureza de emenda constitucional, e a Lei Brasileira de Inclusão quer de nós, profissionais da área da deficiência, porque os senhores arquitetos acabaram sendo, dentro deste contexto, colocados como um dos profissionais da área da deficiência. Né? Porque são os senhores que lidam com as questões técnicas, estes elementos de acessibilidade para a pessoa com deficiência. Então, para melhor compreender, eu gosto de utilizar uma antiga fórmula de Marcelo Medeiros, ela data de 2005,
E ela é baseada, e não poderia ser diferente, porque a Convenção sobre os Direitos da Pessoa com Deficiência está dentro, né, da ONU, deste organismo das Nações Unidas, só poderia refletir a classificação internacional de funcionalidade, que, digamos assim, a grosso modo, é o medidor, o avaliador da deficiência que a pessoa terá, né, que a pessoa tem. Então, esta pequena fórmula mostra para nós o quanto é importante, o quanto é fundamental a acessibilidade, que leva à autonomia, independência e segurança da pessoa. Então, vejam lá, né, a primeira fórmula, ela diz, a deficiência será zero se a limitação funcional da pessoa for graduada em 1, porque a classificação internacional de funcionalidade, ela gradua, ela intensifica, né, de 1 a 5 os critérios de impedimentos, né, que os antigos impedimentos, as limitações funcionais, o ambiente dessa pessoa, e aí essa pessoa é vista dentro dos seus variados contextos, onde mora, onde estuda, onde trabalha, né, para dizer quanto de deficiência, quanto de deficiência ela é avaliada. Né? Então, vejam lá, a deficiência será zero se essa limitação existente na pessoa, segundo a sua natureza, tiver um ambiente sem barreiras, um ambiente, vou falar, Bernadette, 100% acessível. A Bernadette já ri, porque a Bernadette diz que o ambiente ou é ou não é acessível. Não tem meio termo. Né? Ou, como a doutora Rebeca gosta de dizer, estou roubando sua palavra, mas é ou não, estar ou não estar grávida. Né? Então, a acessibilidade existe ou não existe, mais ou menos não pode. Por isso que o NEAS aqui cobra tanto dos ministérios públicos, dizendo-lhes, olha, não há nível de acessibilidade. Né? Busque o total da acessibilidade. Todas as regras precisam ser cumpridas para dizermos que o Ministério Público está acessível. Pois muito bem. Então, voltando à fórmula. Se a limitação for 1 e o ambiente estiver acessível, a avaliação da deficiência será zero. Né? Se a limitação, que é o grau máximo, for 5 e o ambiente continuar acessível, igualmente. Né? Significa que essa pessoa está gozando de todos os seus direitos, está vivendo autonomamente, independentemente, com segurança. Ao passo que, se você tiver um ambiente onde já se perceba o não cumprimento de regras de acessibilidade e pode pensar em qualquer domínio, né? Os domínios são a educação, a saúde, a assistência, a reabilitação, o trabalho, etc., você passará a perceber a deficiência na pessoa. Esta pessoa passará a não gozar plenamente dos seus direitos, com aquilo que a Convenção nos propõe, autonomia, independência e segurança. Vocês vão cansar de ouvir esse tripé de efetivo direito da pessoa com deficiência, porque é isto que a acessibilidade quer encontrar, quer implementar, quer fazer valer. E, ao final, se a limitação for 5 e o ambiente for 5 em avaliação, obviamente que este indivíduo não estará gozando de nenhum dos seus direitos. Provavelmente está lá entrevado num quarto escuro, guardado em algum lugar. Né? Então, isso nos mostra assim, muito friamente, né? É uma fórmula, mas ela nos esclarece ao que nos propomos. Não é?
Pois muito bem. Então, para completar tudo isso, agora que a gente já falou tanto da autonomia, independência e segurança da pessoa com deficiência na utilização de todos os seus espaços, para a efetivação do seu direito pleno, tudo isso nós encontramos na Convenção. E a Convenção ela é categórica. Ela diz, olha, Estado parte que ratifica a Convenção, você tem a obrigação de adotar medidas legislativas, administrativas, seja ela qual for, em qualquer âmbito, e isto obriga também ao particular, porque não é só a administração pública que está obrigada, mas também o particular, o privado, né, a modificar e revogar as suas práticas, as suas leis, as suas portarias, os seus costumes, ou seja, tudo aquilo que esteja em descompasso com a Convenção ou com a Lei Brasileira da Inclusão. E o nosso tripé, né, para dizer que estes são os elementos que se sobressaem da Convenção e que estão retratados na Lei Brasileira de Inclusão, estes elementos são, além dessa obrigação do Estado de rever todas as suas normas, né, para se adaptar ao novo contexto da Convenção e da lei, você tem princípios, fundamentos, que é a igualdade e a não discriminação, que está lá no artigo 5º da Convenção, e repetido no artigo 4º e seguintes da Lei Brasileira de Inclusão. A acessibilidade, que é este fundamento, este princípio, este direito construtor, baseador de cimento concreto bem estabelecido, e o reconhecimento da capacidade civil de todas as pessoas com deficiência. Este reconhecimento da capacidade civil permitirá, então, definitivamente, o pleno exercício da pessoa com deficiência a todos esses direitos, né? Então, percebam que a construção da Convenção ela perpassa por todos aqueles... eu não posso dizer de maus momentos, porque ele refletia a capacidade momentânea da sociedade em viver, né, em conviver com esta pessoa diferente, né, com este ser humano diferente, mas esta Convenção ela reflete este evoluir do processo civilizatório, este evoluir da sociedade mundial, porque a Convenção ela está dirigida para todo o planeta, né, para todos aqueles que fazem parte da Organização das Nações Unidas, né, e que percebem esse... não é essa nova pessoa, mas essa nova maneira de ver e de conviver com a pessoa com deficiência. Então, é neste contexto em que nós colocamos este tripé. Sem este tripé do princípio da igualdade e da não discriminação, da acessibilidade e do reconhecimento igual perante a lei, nós não conseguiremos avançar neste outro tripé fundamental, que é o viver autonomamente, independentemente e com segurança. A pessoa com deficiência conviver nessa nossa sociedade, né? Então, em linhas gerais, é isso o que eu gostaria de trazer aos senhores para fazer essa introdução neste trabalho que pode parecer penoso, mas ele é penoso para nós, os leigos, né? Do cumprimento de toda a técnica, de todas as normas técnicas para efetivamente termos ambientes autônomos, independentes e seguros, né? É isso que nós esperamos dos senhores arquitetos, que nos auxiliem a
a pensar esse novo momento social. Né? É isso que queremos trazer para todas as pessoas com deficiência do nosso país, que, segundo o IBGE, somam 45 milhões de pessoas. Portanto, não é pouco. Né? Muito obrigada a todos. E já, então, passo a palavra. Ah, sim, os contatos do NEASSE podem ser feitos pelo telefone 33669126 e pelo e-mail... Sérgio, me ajuda. Núcleo de acessibilidade, arroba... Núcleo Acessibilidade, tudo junto, arroba cnmp.mpbr. Ok? E podem contar conosco sempre que necessitarem. Muito obrigada. Rebeca, passo a palavra para você imediatamente. Bom dia a todos. Sou Rebeca Nunes, promotora de justiça do Rio Grande do Norte. É um prazer enorme estar aqui nesse trabalho, mais um trabalho do Conselho Nacional do Ministério Público, junto agora ao CAU Brasil. Estamos aqui no auditório da do Conselho Nacional do Ministério Público, né, formato de auditório. Tem uma mesa em formato de U, uma mesa atrás também, e temos... Está sendo transmitido pelo YouTube, inclusive com a presença da janela com os intérpretes em Libras. E vou falar um pouquinho, de uma forma não tão gostosa quanto a Aparecida Gurgel falou, que minha parte é dissecar, é trazer para os colegas aqui presentes e para aqueles que nos estão assistindo as inovações e as consolidações em matéria de acessibilidade presentes na Lei Brasileira de Inclusão. Começo falando que um dos propósitos desse convênio, que foi firmado com o CAU Brasil, é também ser replicado nos estados Brasil afora. Então, se naquele primeiro momento não foi possível firmarmos essa cooperação lá com o Ministério Público do Rio Grande do Norte, saiba do nosso total interesse e vamos sentar novamente, até mesmo porque nós já fizemos em momentos passados, antes mesmo até do convênio e da Lei Brasileira de Inclusão, quando os arquitetos ainda estavam presentes no CREA, no Conselho Regional de Engenharia, Arquitetura e Agronomia, várias iniciativas, inclusive termos de cooperação, que nos permitiram edição de material, de cartilhas. Fazíamos, muito interessante, Bernadette bem se lembra, algumas inspeções em conjunto, CREA e Ministério Público, que terminaram com grande êxito e tornaram ambientes bem acessíveis, até mesmo posso citar o Carnatal, que é um carnaval fora de época, que acontece todo mês de dezembro e Natal, e ele é acessível. Fizemos em vários restaurantes, em várias academias de ginástica, porque quando a gente faz essas parcerias, a gente faz essas fiscalizações, a gente pega todo o segmento. Então, e depois o que está inacessível, que é quase tudo, vai para o gabinete do promotor. Claro que a gente fica super, dá aquele boom no nosso gabinete, a gente recebe uns 200 processos, mas, tirando isso, é uma atividade de muito êxito. Então, é importante que os CAUs, né, os conselhos regionais procurem efetivamente o Ministério Público. Se no primeiro momento, por alguma coisa, for mal compreendido, procure de novo. Se ainda não der certo, procure de novo. Tá certo? O CAU Rio Grande do Norte pode aguardar que eu vou procurá-los dessa vez, já que quando foram lá... ainda não foi possível a celebração desse convênio e certamente levarei essa proposta ao Procurador-Geral de Justiça. Bem, eu sigo o mesmo padrão de Aparecida, Gurgel, nós temos esse projeto, saímos realmente para o Brasil afora, só está faltando duas capitais, a gente passar por lá praticamente. Né? Vou ler o máximo possível, né, tudo aquilo que está colocado. O tema é Todos Juntos para um Brasil Mais Acessível. Falo sobre os aspectos jurídicos. Tem quatro calunguinhas no canto da página que representam um pouco as espécies de deficiência. Eu falo rápido, coitado dos intérpretes de Libras. Eles ficam exaustos no final da minha apresentação, mas vamos lá que eu tenho pouco tempo, embora eu entre um pouquinho no de lanchote. Bem, o direito de ir e vir. Colegas arquitetos.
pelo amor de Deus, não digam mais que é um direito novo. É um direito super antigo. A acessibilidade está presente na Declaração dos Direitos Humanos, em 1948, na Constituição Federal de 88, como a Cida disse, inclusive com essa necessidade de haver legislação para o antigo e para o novo. A Convenção sobre os Direitos da Pessoa com Deficiência, ela veio perfeita, que é, ela veio da ONU, né? Ela foi elaborada pela ONU, a Organização das Nações Unidas, e incorporada ao nosso ordenamento jurídico, inclusive a nível de Constituição Federal. Então, descumprir aquilo que está na Convenção é descumprir o que está na nossa Convenção, na nossa Constituição, e a gente sabe que a Constituição é a lei maior de um país. Nenhuma outra lei infraconstitucional, abaixo da Constituição, ela pode ir de encontro ao que nela está previsto. Temos uma legislação infraconstitucional riquíssima. A gente tinha antigamente a 10.048 de 2000, a 10.098 de 2000. Tínhamos o decreto 5296 de 2004, que deu foi uma ferramenta importantíssima para o Ministério Público trabalhar na questão da acessibilidade. E mais recentemente, entrando em vigor a partir de janeiro deste ano, a Lei Brasileira de Inclusão da Pessoa com Deficiência. Além delas, temos as normas técnicas de acessibilidade, aquelas da Associação Brasileira de Normas Técnicas, que, exatamente porque elas são referidas na nossa legislação brasileira, elas não têm mais, elas perderam aquele caráter puramente recomendatório. Elas agora têm obrigação, elas têm o caráter de obrigação. Não se preocupem que essa transmissão, que agora está acontecendo ao vivo, ela vai ficar também na nossa página do Conselho Nacional, para acesso para quem se interessar também depois. Então, a gente tem que começar falando um pouquinho sobre a Convenção Internacional sobre os Direitos da Pessoa com Deficiência, que foi o primeiro tratado sobre direitos humanos do século XXI, teve como foco a pessoa com deficiência, a sua inclusão social, com autonomia e independência, como Cida falou. Autonomia e independência, como a gente deixa isso para depois, como a gente não, principalmente quando a gente está trabalhando nos ambientes, a gente acha, não, mas se a pessoa com deficiência não precisa, se ela tiver uma ajuda, se tiver uma pessoa que possa ajudá-la. Vocês já pararam para pensar que essa pessoa que pode ajudar nunca está no local que deve ajudar? A gente sem deficiência, quando vai procurar informações, não sei o quê, muito raramente a gente consegue. Imagine a dificuldade da pessoa com deficiência, que muitas vezes não tem a sinalização tátil adequada para chegar naquele momento, naquele local, não tem um acesso livre de barreiras que possibilite chegar a esse local. E como é que a gente vai vincular, como é que a gente vai macular essa independência e autonomia dessa pessoa? Sim, pelo simples fato dela ter uma característica que precisa de um ambiente livre de obstáculos arquitetônicos. No caso, eu estou sempre falando muito em obstáculos arquitetônicos aqui, porque estou lidando, né, com os profissionais da área de arquitetura, mas a gente vai ver mais adiante que a acessibilidade, ela passou, ela ganhou o mundo, tanto que é uma grande dificuldade falar em acessibilidade na Lei Brasileira de Inclusão, porque eu enxergo a acessibilidade em todos os seus dispositivos. Do primeiro ao último artigo, eu enxergo a acessibilidade naquele dispositivo, porque ele é também um princípio. Então, ela consolida direitos, como na não discriminação, da educação, da acessibilidade, do trabalho, entre tantos outros. Como princípios gerais, Cida também já falou sobre isso, a Convenção trouxe o respeito pela dignidade da pessoa humana, e onde é que está a dignidade da pessoa humana quando a gente limita, a gente cessa o direito de alguma pessoa por não oferecer um ambiente acessível. Pegando aqui uma carona sobre a Paralimpíada, olhe o impacto que gerou quando Clodoaldo Silva se deparou com aquela escada antes de acender a tocha olímpica. Ficou naquele suspense. Nossa, quanta incompetência! Não pensaram que ele vinha na cadeira de rodas? E agora, que vexame! Gente, e a gente ainda presencia, em pleno século XXI, vários vexames desse tipo. Convidados que não conseguem subir à plenária, pessoas que não conseguem acessar hospitais, que não conseguem acessar escolas. Um tempo desse, eu sempre cito, um adolescente que ganhou as Olimpíadas de Matemática, ele ia para a escola num carrinho de mão, porque as calçadas não eram acessíveis para ele. Então, só num carrinho de mão ele conseguia chegar, sair de casa e chegar até a escola.
Então, onde é que está a dignidade dessa pessoa? Aí a acessibilidade vem também como direito, como princípio, a igualdade entre homens e mulheres, o respeito pelo desenvolvimento das capacidades das crianças com deficiência e pelo direito de preservação da identidade, a plena e efetiva participação e inclusão na sociedade, o respeito pela diferença. Quem é igual a quem? Aqui nesse auditório, que temos a presença de algumas pessoas, quem é igual aqui? Ninguém, não é verdade? E pela diversidade humana, a igualdade de oportunidades. Igualdade de oportunidades é princípio quase gêmeo ali da acessibilidade, porque o fim maior da acessibilidade não é garantir privilégios, não são benefícios, é simplesmente uma questão de igualdade de oportunidades. Então, muitas vezes eu digo, abstraia o fato da pessoa ter deficiência. Então, lide com aquela situação da mesma forma. Por que isso? Muitas vezes a gente fica pensando, não, para cumprir a lei, um acesso, tem um acesso garantido da pessoa com deficiência a determinado ambiente, mas ele vai dar aquela volta no quarteirão para entrar por essa única porta. E as outras pessoas, as que não têm limitação, vão andar no caminho bem menor, no espaço bem menor. Isso estou dizendo para as reformas, tá? Porque construção, a gente vai ver mais adiante, que tem que ser desenho universal. O que é que ele vai fazer? Não tem jeito, a inviabilidade técnica de tornar esse outro acesso acessível, redundante, mas vamos lá. O que vamos fazer? Então, vamos fechar esse acesso para toda e qualquer pessoa. Por quê? Porque, se não, é pelo simples fato de ter uma característica diferenciada que a gente está impondo um ônus. É impressionante quando a gente diz isso, da mesma forma se acha uma solução técnica. E a gente sabe que, para engenharia e para arquitetura, praticamente tudo é possível. Né? Basta a gente realmente parar para pensar, ter aquela vontade realmente de acertar. A não discriminação, o respeito pela dignidade da pessoa humana. Na acessibilidade, ele reconhece que a deficiência é um conceito de evolução e traz, como a doutora Aparecida já falou, a questão das barreiras, que a deficiência resulta da interação entre a pessoa e as barreiras devidas às atitudes, os ambientes que impedem a sua plena e efetiva participação em igualdade de oportunidades com as demais. E, colegas, a maior das barreiras, a que o Ministério Público tem mais dificuldade de conseguir a sua inexistência, são as atitudinais. Porque é quando você está projetando só para alguns, quando você acha que no seu escritório você vai receber só alguns, quando você acha que no seu consultório você vai receber só alguns, quando o Ministério Público acha que você vai receber só alguns, que a gente vê que mais complexo do que as barreiras de ambiente, as barreiras físicas são as barreiras atitudinais. E ela reconhece a convenção, essa importância da acessibilidade ao meio físico, ao social, econômico e cultural, à saúde, à educação, à informação e comunicação, para possibilitar que essas pedagogias, após a sua publicação. O seu objetivo é assegurar e promover em condições de igualdade, olha aí a igualdade de oportunidade, novamente, o exercício dos direitos e liberdades fundamentais por pessoas com deficiência, visando a sua inclusão social e cidadania. Eu procurei, em cada um dos slides, trazer o artigo correspondente da Lei Brasileira de Inclusão, porque aí os colegas podem já dizer, cadê minha obrigação? Ah, está aqui o artigo. Vou lá conferir se a doutora Rebeca não inventou. Né? E eu não inventei, está tudo ali transcrito. E a base é realmente a convenção e os seus protocolos. A pessoa com deficiência, Cida já falou muito bem, não tem mais para que eu trazer, é a questão da interação com as barreiras, mas como vai se avaliar essa deficiência? Embora também já tenha sido abordado, eu quero só ressaltar que foi dado pela Lei Brasileira de Inclusão um prazo de até 2 anos para que o Brasil efetivamente traga a ferramenta que maior se aproxima, a melhor ferramenta para a gente avaliar a pessoa com deficiência, mas essa avaliação da deficiência deve ser biopsicossocial, realizada por equipe multiprofissional e interdisciplinar, considerando os impedimentos nas funções e estrutura do corpo, os fatores socioambientais, psicológicos e as pessoas, a limitação no desempenho das atividades e a restrição de participação.
O conceito de deficiência foi inserido realmente a questão da deficiência mental. Sim, a deficiência mental não é sinônimo da deficiência intelectual, é um público novo que se agrega a esses direitos diferenciados que vai ter que ter acesso também às políticas públicas para a garantia da igualdade de oportunidade. E o poder público criará esses instrumentos para avaliação da deficiência, no máximo, nesses 2 anos. Tamanha a importância das barreiras que a própria Lei Brasileira de Inclusão, ela trouxe qual era esse conceito. É meio chato essa minha fala, porque eu fico trazendo os conceitos jurídicos, mas a gente vai precisar discutir um pouquinho sobre eles. Então, o que são barreiras? Está presente no artigo 3º, inciso 4º. Qualquer entrave, obstáculo, atitude ou comportamento que limita ou impeça a participação social da pessoa, bem como gozo, a fruição e o exercício dos seus direitos à acessibilidade, à liberdade de movimento de expressão, à comunicação, à informação, à compreensão, à circulação com segurança, e eles são classificadas em barreiras urbanísticas, barreiras arquitetônicas, barreiras nos transportes, barreiras nas comunicações e informações, barreiras atitudinais e barreiras tecnológicas. As urbanísticas são aquelas presentes nas vias e espaços públicos e privados abertos ao público ou de uso coletivo. As arquitetônicas dividem a lei, que são aquelas em edifícios públicos e privados nos transportes. Os sistemas e meios de transporte não são só os veículos. A gente tem que saber que o sistema de transporte é composto também por toda aquela área de embarque e desembarque. E no meio dessas áreas de embarque e desembarque, a gente encontra um dos elementos mais importantes de uma cidade, que são as calçadas, e que é a maior dificuldade. Hoje é muito difícil a gente ainda dar uma volta na quadra, sem se deparar com a restrição de espaço, com a presença de obstáculos, né? Quer seja por posteamento, quer seja por abrigo de passageiros, quer seja por algum vendedor, por ambulantes, quer seja por vegetação. E a gente não vai construir, não adianta a gente construir ilhas de acessibilidade cuidando só das edificações dos prédios, se a gente também não pensar nessa interligação. As barreiras de comunicação e informação é você exatamente não garantir que chegue a mesma comunicação que é dada para a pessoa sem deficiência, também para a pessoa com deficiência. Está aí porque a gente atrasou um pouquinho o início desse evento, exatamente para aguardar a presença dos intérpretes de Libras, por exemplo. Por isso, necessidade de a gente descrever o ambiente em que nós estamos aqui reunidos. As atitudinais, essas são as maiores criatividades possíveis. É uma pena que ainda hoje o brasileiro tão criativo ainda crie de uma forma a não garantir a acessibilidade. Nós que somos brasileiros, que não desistimos nunca, que temos uma criatividade incrível, nós temos que concentrar esforços exatamente na criação de ambientes que respeitem o desenho universal, que não restrinja, que não limite o direito de ninguém. E as barreiras tecnológicas que dificultam ou impedem o acesso às tecnologias. No artigo 4º, ele traz um conceito muito importante, que é o da discriminação. E eu peço aqui a atenção dos colegas, porque mais adiante, no finalzinho da Lei Brasileira de Inclusão, existe o crime de discriminação, com a pena de 1 a 5 anos, e que a gente não vai querer também ter que responder criminalmente pela prática de um ato de discriminação. Então, considera a discriminação, está presente no parágrafo 1º do artigo 4º, em razão da deficiência, toda forma de discriminação, restrição ou exclusão, prestem atenção, por ação ou omissão, quer dizer, por aquilo que você fez ou que você deixou de fazer, que tenha o propósito ou o efeito. Quer dizer, não precisa que você tenha a intenção de excluir alguém, que discriminar alguém. Se você provocar aquele efeito, você também está praticando essa ação de discriminação. De impedir, de prejudicar, de impedir, de anular o reconhecimento ou exercício dos direitos e liberdades das pessoas com deficiência, incluindo a recusa de adaptação razoável e do fornecimento de tecnologias assistivas. Eu quero só fazer uma correção, que o crime de discriminação, ele prevê no artigo 88 uma pena de 1 a 3 anos e multa. Eu tinha dito 5, mas são outros crimes que são 5 anos a penalidade máxima. Mas a penalidade aqui é de 1 a 3 anos e multa. E a gente vai falar mais adiante também sobre esse instrumento, que é a adaptação razoável, que está sendo mal entendido, e a gente vai discutir o que é essa adaptação razoável. Primeiro, o que a gente tem que ter em mente é que, mais do que nunca, pela lei Brasileira de Inclusão da Pessoa com Deficiência, o modelo que deve ser adotado
é o do desenho universal. Tanto é que para a construção, para as reformas e para os ambientes já construídos e também aquela mudança de finalidade das edificações, tem que ser garantido esse desenho universal. E, na ausência dele, aí nós passamos para o cumprimento total das normas técnicas de acessibilidade. Claro que o desenho universal é algo muito mais amplo, muito mais suave, muito menos escancarado do que o que a gente tem em termos de normas técnicas de acessibilidade. As normas técnicas de acessibilidade, elas vão ser muito úteis, mas muito mais para aqueles ambientes que já estão construídos do que aqueles que estão por construir, porque os por construírem, as obras, os edifícios já devem vir com o desenho universal. E, por óbvio, que vão atender aquilo que também está prescrito nas normas técnicas. Então, o conceito de desenho universal é conceber produtos, ambientes, programas, serviços a serem utilizados por todas as pessoas sem necessidade de adaptação ou de projeto específico, incluindo os recursos de tecnologia assistiva. Imagine os colegas que ainda hoje a gente muitas vezes encontra situações em que um arquiteto projeta aquele espaço e vem outro arquiteto que vai fazer um projeto complementar de acessibilidade. Isso vai dar certo? Como é? Bom, algumas vezes pode até dar, mas via de regra vai dar uma forçada de barra, porque você não está concebendo aquele espaço já sob a ótica do desenho universal. Como aí vem essa pessoa que vai dar o jeito, aí vai dizer, tem inviabilidade técnica aqui, eu não consigo. Aí começa a ter aqueles arranjos que muitas vezes a simples obediência às normas técnicas oferecem. Aí começa a ficar feio daqui, começa a ficar não funcional dali, exatamente porque não foi concebido sob essa ótica do desenho universal. E agora vamos para a adaptação razoável, que é causa de muita dúvida ainda, tanto na parte jurídica como na parte dos profissionais de área técnica, mas que nós já temos isso muito bem consolidado, muito bem definido, e não é só o Conselho que fala sobre essa ótica, mas também já temos doutrina nesse sentido, tanto a nível do Brasil como a nível da Espanha, como eu trarei na sequência. Então, adaptação razoável significa as adaptações Bem, nós, não, eu tenho que aumentar só um pouquinho, tá, minha voz, nós não saímos do ar, tá certo? É porque deu um problema aqui nos microfones, e vamos continuar agora com o nosso encontro, aqui com transmissão ao vivo também. Bem, então, a gente está falando sobre adaptação razoável, significa as adaptações, as modificações e os ajustes necessários e adequados que não acarretem ônus desproporcional ou indevido, quando requeridos em cada caso, a fim de assegurar que as pessoas com deficiência possam gozar ou exercer em igualdade de oportunidades com todas as demais pessoas, todos os direitos humanos e liberdades fundamentais. Isso está no artigo 3º, inciso 6º, da Lei Brasileira de Inclusão da Pessoa com Deficiência. Primeiro, o que a gente tem que ver? A adaptação razoável é um conceito para garantir a acessibilidade. Então, ele não é a gente dar uma minimizada nas exigências da acessibilidade. Adaptação razoável não é aquela adaptação tecnicamente viável. Ela é um plus que não dispensa a garantia do desenho universal, que não dispensa a garantia do cumprimento às exigências contidas nas normas técnicas de acessibilidade. Ela é aplicada para o caso concreto, para aquela pessoa com deficiência que, mesmo cumpridas todas as normas, todas as obrigações em matéria de acessibilidade, ela vai precisar de algo diferenciado para que ela possa ter sua autonomia, independência e acesso a espaços, a produtos e tudo mais. É o único caso em que o ônus, a viabilidade econômica vai poder ser pensada. Volto a dizer, não é acessibilidade, aquela acessibilidade para todos, não é aquela questão preventiva, que independente de ter ou não uma pessoa com deficiência naquele espaço, deve ser oferecido. É aquilo de acordo com suas características pessoais, com as características pessoais de quem vai utilizar.
Eu trago aqui, inclusive, que eu disse, Cida, que isso ultrapassa, inclusive, nosso entendimento, que é muito tranquilo em relação à adaptação razoável. Eu trago aqui de um colega procurador da República, que em uma obra recente, ele traz quais são as diferenciações entre o ajuste razoável, o desenho universal e a acessibilidade universal. Ele trata o desenho universal como desenho universal, a acessibilidade universal é aquela decorrente do cumprimento das leis e das normas técnicas em matéria de acessibilidade, e traz o ajuste razoável como sendo a adaptação razoável. Enquanto o desenho universal e a acessibilidade universal possuem caráter geral e preventivo, isto é, são institutos destinados a todas as pessoas com deficiência e agem como medida cautelar garantidora do exercício de direitos, o ajuste razoável parte de uma concepção individual e corretiva, a depender da situação em que se encontra a pessoa. Neste último caso, será necessária uma modificação ou adaptação especial para aquela pessoa com deficiência para que possa desenvolver adequadamente suas tarefas, por exemplo, no trabalho ou na universidade ou quando vier a utilizar certos serviços ou produtos. Por exemplo, vamos supor que o Conselho Nacional do Ministério Público ele atenda todos os requisitos em matéria de acessibilidade. Ele foi concebido com sob a ótica do desenho universal, mas um determinado servidor ele não consegue, mesmo que aquela rampa tenha inclinação máxima de 8,33%, ele não consegue sozinho seguir, passar, utilizar aquela rampa de acesso. Então, ele vai requerer ao presidente do Conselho Nacional do Ministério Público que rebaixe todas as rampas existentes para aquele percentual que vai possibilitar sua autonomia e independência. Então, esse plus, essa acessibilidade pessoal que vai ser passível de ser analisada e mesmo em caso de sua negativa, essa negativa vai ter que ser muito bem justificada sob pena de se incorrer em discriminação. Ficou claro? Eu trago mais um exemplo. Então, ele continua. Posso ainda deduzir, em outra nuance, que o desenho universal pode distinguir o desenho universal do ajuste razoável. Enquanto o primeiro, assim como a acessibilidade universal, tem a sua fonte no princípio da igualdade material e da igualdade de oportunidades, o segundo advém do princípio da não discriminação. Desenha-se a partir de uma concepção universal, quer dizer, para todos, né? E preventiva, para que todos tenham acesso, todos tenham o direito de ter o mesmo acesso, a mesma chance, a mesma oportunidade. Já ajusta-se, no caso, a adaptação razoável, numa concepção individual e reparadora, para que a pessoa não seja privada de direitos e garantias comuns a todos, em função de sua característica, de uma característica que lhe seja inerente. Trago aqui também uma autora espanhola, porque também quem quiser se debruçar sobre esse assunto, existe na Espanha a Lei 53, que trata já também do desenho universal, e ela data, salvo engano, de 2007, quer dizer, antes mesmo até do Brasil ter recebido a Convenção Internacional sobre os Direitos da Pessoa com Deficiência. Então, para Agostina Paládio, os ajustes razoáveis não possuem o condão de substituir a acessibilidade universal. A acessibilidade é uma situação que se aspira. O desenho para todos é uma estratégia geral para alcançá-la e os ajustes razoáveis constituem uma estratégia particular. A necessidade de realizar ajustes razoáveis surgirá quando não seja possível desenhar e criar produtos ou serviços de forma a serem utilizados por todos. É aquele 0, alguma coisa por cento que o desenho universal não atinge, né? Então, é nesse caso que a adaptação razoável é o que vai ser diferenciado para aquele indivíduo que não foi atingido com 99,9% que o desenho universal atinge. Ela cita um exemplo. O ajuste razoável numa situação particular seria modificar a iluminação de um lugar de trabalho de uma pessoa com deficiência visual e requer um tipo de luz especial. Diferentemente, prossegue de obrigações gerais que se exige para a acessibilidade geral, tal como a existência de uma rampa em um edifício público. Claro, quando a gente fala em rampa aqui, a gente sabe que a acessibilidade rampa é uma questão quando se consegue dar o desenho universal, né? Então, assim, é um instrumento, é uma ferramenta, mas a gente sabe que a acessibilidade é muito mais amplo do que isso tudo. E no artigo 37 diz que constitui um modo de inclusão da pessoa com deficiência no trabalho a colocação
competitiva em igualdade de oportunidades com as demais pessoas, nos termos da legislação trabalhista, na qual devem ser atendidas as regras de acessibilidade, o fornecimento de recursos e tecnologias assistivas e a adaptação razoável no ambiente do trabalho. Isso aí vocês vão poder encontrar no artigo 37, caput da Lei Brasileira de Inclusão. Então, a gente tem que ter muito em mente que a acessibilidade é diferente de adaptação razoável, que também, por sua vez, é diferente do desenho universal, e que adaptação razoável também é muito diferente de adaptação economicamente viável. Para garantia da acessibilidade, o nosso ordenamento jurídico não vincula à capacidade financeira. Você tem a obrigação, se você não tem dinheiro para garantir o seu ambiente público ou aberto ao público de modo acessível, você vai ter que procurar um outro ambiente, uma outra edificação. Então, até mesmo o privado, ele não pode escolher quem vai atender. Se seu negócio, se seu trabalho, se seu serviço for aberto ao público ou de uso coletivo, ele vai ter que efetivamente garantir a acessibilidade. Desenho universal, eu trago aqui que já era previsto antes no decreto 5296, mas como era um decreto, a Lei Brasileira de Inclusão achou pertinente trazer também no corpo do seu texto, que diz que a construção, a reforma, a ampliação ou a mudança de uso de edificações abertas ao público, de uso público ou privado de uso coletivo, deverão ser executadas de modo a serem acessíveis. Vejam que tanto construir, como reformar, como ampliar, como mudar o uso da edificação, a gente tem que garantir efetivamente a acessibilidade. Trouxe também, repetiu o que já estava no decreto 5296 e que diz respeito diretamente aos colegas aqui arquitetos, que as atividades de as entidades de fiscalização profissional das atividades de engenharia, arquitetura e correlatas, ao anotarem a responsabilidade técnica de projetos, devem exigir a responsabilidade profissional declarada de atendimento às regras de acessibilidade previstas em legislação e nas normas técnicas pertinentes. Isso o Lanchotti deve falar com grande propriedade a respeito disso, mas eu só lembro, inclusive, que a declaração falsa num documento público, ela pode ser considerada crime. Né? Não é esses crimes previstos, mas é um crime realmente na lei previsto no nosso Código Penal brasileiro. Então, é uma questão muito séria a gente efetivamente declarar que o projeto está acessível quando ele não está. Diz ainda a Lei Brasileira de Inclusão, repetindo o que tinha no decreto, para aprovação, licenciamento, emissão de certificado de projeto executivo arquitetônico, urbanístico de instalações e equipamentos temporários ou permanentes, para o licenciamento ou emissão de certificado de conclusão de obra ou serviço, deve ser atestado o atendimento às regras de acessibilidade. O Brasil está enfrentando crise financeira? Está. A gente tem que sentar e ver um planejamento, como é que a gente vai fazer com as edificações já construídas para que garanta a acessibilidade. Sim, embora já faça muito, muito, muito tempo que isso já devia estar acessível. Mas o que a gente não pode admitir, sob hipótese alguma, é o surgimento de obras novas com obstáculos arquitetônicos que, infelizmente, a gente ainda vê. Então, a gente tem que, efetivamente, investir nessa questão do licenciamento e da aprovação dos projetos, para que, efetivamente, não surjam obras novas, inacessíveis, porque isso aí o tempo vai ter que ser zero. E aí, quando o Ministério Público termina impedindo, fechando, vamos dizer assim, entre aspas, as atividades, encerrando as atividades de determinado serviço, porque o seu ambiente não está acessível, porque o Ministério Público é cruel, ele não pensa que ali deveria, o serviço vai ser cessado, não sei o quê, mas quando a gente vai, conversa, chama, faz audiência, recomenda, faz termo de ajustamento de conduta, executa termo de ajustamento de conduta, às vezes a gente está trabalhando naquela edificação por 6 anos, aí quando a gente toma uma medida mais drástica, a gente vira o vilão da história. E quando não se vê que houve todo um problema, todo um processo, toda uma construção que foi trabalhada e nunca foi respeitada por uma questão maior de barreira atitudinal. Porque quando a gente quer, a gente sabe que a gente consegue, né? Até dinheiro. Então, eu digo muito para o gestor público e até mesmo para o privado, a acessibilidade está sendo sua prioridade? Via de regra, ela não é.
A beleza é prioridade. O status é prioridade. Várias coisas são prioridades, mas a acessibilidade é deixada por último e ainda muitas vezes é feito um arremedo pura e exclusivamente porque o Ministério Público está no pé, porque pode ser que seja penalizado, e não por uma questão de responsabilidade, não por uma questão de efetivamente acreditar que você pode mudar a vida de uma pessoa pela ausência de obstáculos arquitetônicos nos ambientes que ele frequenta. As edificações públicas, eu estou me aproveitando um pouquinho do horário, porque o Enxote, o voo dele está atrasado, está certo? E quando ele chegar, aí já chegou, no Porto Marco, ele demora um pouquinho. Porque todo mundo quer assistir o Enxote, né? Vai todo mundo ficar aqui o tempo que ele precisar, mas assim eu vou ganhando um pouquinho mais de tempo. As edificações públicas e privadas de uso coletivo já existentes, aqui quando a gente leu a primeira vez, Bernadette se arrepiou todinha. Mas, colegas arquitetos, sim, as edificações públicas e privadas de uso coletivo, faltou um D, já existentes, devem garantir à pessoa com deficiência em todas as suas dependências e serviços, tendo como referência as normas de acessibilidade vigentes. Eu quero fazer duas diferenciações aqui, dois destaques. Primeiro, isso é uma inovação. Antes admitia-se que as edificações privadas de uso coletivo dispusessem, colocassem à disposição dos usuários apenas as áreas de uso comum, de uso coletivo. E a gente, dependendo do número de empregados daquelas empresas, se tivesse mais de 100 e sujeitos à cota de trabalho, a gente exigia também a parte interna. Mas a Lei Brasileira de Inclusão, com muita sabedoria, ela trouxe a necessidade de que todos os ambientes sejam acessíveis. Certo? Tenha ou não pessoa com deficiência, tenha ou não sem empregados. E segundo, observem que aqui ela bota, tem como referência as normas de acessibilidade vigentes. Não vem exigir o desenho universal, exatamente reconhecendo a dificuldade de se fazer as adequações em edifícios, em prédios já construídos. Então, aqui, o atendimento integral às normas técnicas serão, em tese, pela legislação, suficientes para a garantia da acessibilidade, dispensando-se o desenho universal. E, como tinha no decreto, também, mais adiante, ela diz que a concessão e a renovação de alvará de funcionamento para qualquer atividade são condicionadas à observação e à certificação das regras de acessibilidade, à emissão de carta de habite ou de habilitação equivalente e sua renovação, quando estiver sido emitida anteriormente às exigências de acessibilidade, também é condicionada à observação e à certificação das regras de acessibilidade. Por isso que eu digo, o licenciamento é um fator de grandiosa importância para o não surgimento mais. Ora, se só a gente só aprovar projeto acessível e garantir, só dar o habite ou o alvará de funcionamento para aquelas edificações que tenham cumprido o seu projeto original, que já era acessível, a gente não vai se deparar com barreiras arquitetônicas, não é mais para se deparar. Né? Retrouxe aqui a questão da urbanização, do planejamento de vias públicas também de forma acessível. O passeio público, nossas calçadas, eu acho que a gente tem que depois parar e fazer, realmente, há essa intenção aqui do Conselho Nacional do Ministério Público, fazer uma ação nacional em relação a calçadas. Então, o que a gente tem que ter em mente que calçada é para pedestre, é esse o seu principal objetivo. Se a dimensão da calçada permitir, aí você coloca posteamento, você coloca árvore, você coloca o que precisar ser colocado em termos de equipamento de mobiliário urbano, né, e de vegetação. Mas o fim principal do passeio público é o pedestre. A questão dos semáforos também foi incrementada, a questão do semáforo sonoro, a questão dos passeios públicos, que vem também gerado dúvida, mas a mudança que foi dada ao Estatuto das Cidades pela nova redação do artigo 3º do artigo 41, que deu uma nova redação ao artigo 41, seu parágrafo 3º, pela Lei Brasileira de Inclusão, através do artigo 113, que diz: as cidades de que trata o caput desse artigo devem elaborar planos de rotas acessíveis, compatível com o plano diretor no qual está inserido, em que disponha sobre passeios públicos a serem implantados ou reformados pelo poder público, com vistas a garantir a acessibilidade da pessoa com deficiência, com mobilidade reduzida a todas as rotas e vias existentes, e por aí vai. Com isso, quer dizer, sim, não é que
dependendo da legislação municipal e tudo mais, a responsabilidade pode ser do privado ou pode ser do poder público, mas mesmo quando a responsabilidade pelo passeio público é do dono do lote, o poder público pode sim fazer projetos de tornar aquelas calçadas acessíveis, como ocorre muitas vezes com aqueles espaços de uso, me ajudem, de uso, quando a população é muito carente. Sim, de interesse social, obrigada. Então, mais outra área melhor para exatamente haver essa intervenção do poder público, ele garantindo a acessibilidade das calçadas, com ele mesmo fazendo, ele mesmo pagando uma área maior do que o do interesse social, a gente não vai encontrar, né? Então, fora toda a sua necessidade de fiscalização em relação às outras calçadas. Aqui eu trago uma novidade também que os arquitetos devem ficar muito atentos. Hotéis, pousadas e similares devem ser construídos observados o princípio do desenho universal, além de dotar todos os elementos de acessibilidade conforme a legislação em vigor. Na hora que a gente vai fazer um hotel obedecendo o desenho universal, qual é o percentual dos quartos acessíveis? 100%. Por quê? O desenho universal em todos os espaços, todos os quartos são ambientes daquele que compõe aquele hotel. Então, hotel novo vai ter que ter hotel, pousadas similares, todos os seus quartos acessíveis. Tanto é assim, para isso esse dispositivo vai entrar em vigor 24 meses após a vigência da norma, que ele traz mais adiante, num parágrafo único, que os estabelecimentos já existentes deverão disponibilizar pelo menos 10% dos seus dormitórios acessíveis, garantindo, no mínimo, uma unidade acessível localizada em rota acessível. Aqui não vai ter outra interpretação mais clara do que isso impossível. É uma coisa que todos os arquitetos devem observar na hora que estiverem projetando. Quanto à questão de sistemas de transporte, todos os prazos já estão vencidos, da mesma forma que todos os prazos dados aos prédios públicos para a garantia de acessibilidade também já decorreram, né? Já estão ultrapassados. Aqui eu trago só que a questão da acessibilidade no transporte, são integrantes do serviço de transporte coletivo, terrestre, aquaviário e aéreo, os veículos, os terminais, as estações, os pontos de paradas, o sistema viário e a prestação do serviço. Isso, inclusive, vai interferir na outorga, concessão e permissão, na autorização e renovação ou habilitação de linhas e de serviços de transportes coletivos. A gente agora, lá no Rio Grande do Norte, mais especificamente em Natal, a gente está passando por uma questão de licitação para outorga e concessão do sistema de transporte coletivo urbano e é exigido, sim, que 100% da frota esteja acessível. Eu aproveito já até que esse canal está aberto a todo o Brasil, né, para dizer às empresas interessadas, fiquem atentas ao diário do município de Natal, os diários oficiais, que logo muito em breve será lançada a licitação com essa exigência de que 100% da frota também esteja acessível. A questão de acessibilidade à cultura, esporte, turismo e lazer, absolutamente tudo tem que estar acessível. A questão do esporte, também, muitas vezes, a acessibilidade é deixada para o segundo plano. Agora mesmo, lá em Natal, a gente está trabalhando a acessibilidade nas corridas de ruas. Sim, a premiação tem que ser para todas as categorias. Se tem uma categoria específica de pessoa com deficiência, uma categoria para homem, uma categoria para mulher, todas as categorias têm que ter premiação iguais, não só por troféu e por medalha, mas também por dinheiro, em dinheiro. A rota tem que ter acessibilidade. A toda a comunicação e informação conferida aos atletas sem deficiência também tem que ser garantida aos atletas com deficiência. E a gente tem que observar isso em todas essas questões também de esporte, lazer e tudo mais. Os teatros, cinemas precisam ter espaços livres e assentos para pessoas com deficiência, juntamente com a acomodação de pelo menos um acompanhante. Rotas e fugas e saídas de emergências devem ficar acessíveis. Como a gente nem conta teatro e cinema com rota de fuga inacessível? Como é que a pessoa que tem mobilidade reduzida, não só a pessoa com deficiência, como idoso também, como gestante, como a pessoa que quebrou o pé naquele momento, vai sair do espaço se o ambiente é inacessível?
a gente encontra ainda projetos bacanas de salas modernas quando a gente vai olhar a saída de emergência inacessível. Né? Todos os espaços da educação devem atender as normas de acessibilidade em vigor e as salas de cinema com recursos de acessibilidade devem ser disponibilizadas em todas as sessões a partir dos 48 meses de vigência da Lei Brasileira de Inclusão. Quer dizer, não só o espaço físico, mas também a janela de Libras, a presença de legenda, a presença de audiodescrição, para que todas as pessoas tenham acesso àquele conteúdo. Está acabando, ainda bem que o lanchote está chegando também. Eu quero ressaltar o artigo 103, que modificou a lei que trata sobre o ato de improbidade administrativa. A gente tem muitos colegas arquitetos, né, que projetam para poder entes públicos, para agentes públicos. E o que é que diz esse artigo 103? Ele modifica o artigo 11 da Lei 8.429, de 92, que diz, constitui ato de improbidade administrativa que atenta contra os princípios da administração pública qualquer ação ou omissão que viole os deveres de honestidade, imparcialidade, legalidade e lealdade às instituições e notadamente. Incluiu o inciso 9, que diz deixar de cumprir a exigência de requisitos de acessibilidade previstos na legislação. Agora sim, aquilo que a gente fazia por uma construção doutrinária, por uma construção, pela interpretação do conjunto de normas, agora veio escancarado na Lei Brasileira de Inclusão. Não garantir a acessibilidade, e verifiquem que a acessibilidade não é só o meio físico. É acessibilidade aos produtos e serviços também. Sujeita o agente público a responder por ato de improbidade administrativa. Traz também que as inspeções e auditorias pelos órgãos de controle interno e externo devem ser observados no princípio do cumprimento da legislação relativa à pessoa com deficiência e das normas técnicas de acessibilidade. Os prédios, claro, mesmo os tombados, precisam de acessibilidade. A gente deve garantir acesso à comunicação e informação, inclusive ao dispositivo que os telecentros comunitários e as lan houses, que são instrumentos de ligação, muitas vezes, daquela região com o público em geral, com o mundo, precisa de acessibilidade não só ao meio físico, como também nos seus equipamentos. Tem que ter um percentual mínimo de 10%, qualquer que seja a região, lá longe, numa zona rural, muito pobre, a lan house lá tem que estar acessível, assim como a escola, assim como a prefeitura, né? A questão dos programas habitacionais públicos ou subsidiados com recursos públicos, a pessoa com deficiência ou seu responsável tem prioridade na aquisição do imóvel para a moradia própria. Isso está no artigo 32. A reserva de, no mínimo, 3% das unidades habitacionais deve estar adaptada para o uso da pessoa com deficiência, por exemplo, nos casos dos planos, né, Minha Casa Minha Vida. Na edificação multifamiliar, observem que tem novidades. A garantia da acessibilidade no uso comum e também nas unidades habitacionais no piso térreo e de acessibilidade ou adaptação razoável nos demais pisos. Quer dizer, a edificação multifamiliar, que antes só se exigia a acessibilidade às áreas de uso comum, ela agora está exigindo que os pavimentos do térreo sejam acessíveis e também que as unidades seguintes, todas elas tenham ou acessibilidade ou adaptação razoável, quer dizer, de acordo com as características do seu morador, ou a acessibilidade também nos demais pisos. Certo? Vamos prestar atenção para depois não estar gastando, investindo mais dinheiro ainda, porque construiu, projetou e construiu sem observância dessa novidade na Lei Brasileira de Inclusão. A elaboração e especificações técnicas do projeto que permitam a instalação de elevadores também precisa ser observado na edificação multifamiliar, mesmo aquela em que se dispensa a obrigatoriedade desses equipamentos, que, por sinal, é um erro gigante, porque se toda área comum, né, se tem que se garantir acessibilidade até nos ambientes internos, como é que se dispensa o uso de um equipamento que vai viabilizar a circulação vertical? Né? Se a gente for ao pé da letra, a gente vai ver que esse dispositivo ele tem, sim, caráter inconstitucional.
Bem, o projeto e a construção de edificações de uso privado multifamiliar deve atender aos preceitos de acessibilidade na forma regulamentar. Isso aqui ainda está, a gente está esperando que surja, de repente, algum decreto que vai falar alguma questão a respeito desse uso privado multifamiliar. E garantindo também esse percentual e vedando a cobrança de valores adicionais pelas unidades acessíveis. No trabalho, tudo tem que estar acessível, né, e garantida a adaptação razoável, de acordo com o pedido daquele interessado. Aqui eu trago também no que é a questão do estacionamento, que é outro fato que a gente deve ter um olhar diferenciado, estacionamento para pessoa, de veículos para pessoas com deficiência, que a Lei Brasileira de Inclusão, ela modificou um pouquinho os seus beneficiários, que antes, o Decreto 5296 trazia que era para pessoa com deficiência física ou visual. Já as resoluções do CONTRAN, a 303 e as 304, no caso a 303, que dizia direito diz respeito à pessoa com deficiência, ela trazia pessoa com deficiência ou com mobilidade reduzida. E aqui ele diz que os beneficiários dessas vagas reservadas são pessoas com deficiência com comprometimento de mobilidade. Então, quem é o público-alvo? São as pessoas consideradas com deficiência, mas que possuem comprometimento da mobilidade, e isso, claro, devidamente identificados. Trouxe que as empresas de transportes de fretamento e de turismo têm que ter na renovação de suas frotas, são obrigadas à eliminação de todos os obstáculos arquitetônicos e ofertar acessibilidade no prazo de 48 meses. A questão das também para aquelas pessoas com deficiência submetidas a medidas restritivas de liberdade, os presídios, as delegacias, todo aquele aparato penitenciário e também de segurança pública precisa garantir a acessibilidade. A questão da justiça, do acesso à justiça também totalmente acessível. E aqui eu trago só que praticar o artigo 88, que eu já citei no começo, que praticar, induzir ou incitar discriminação de pessoa em razão de sua deficiência tem pena de reclusão de 1 a 3 anos e multa. Inclusive, com possibilidade de aumento dessa pena, se a pessoa com deficiência estiver sob o cuidado e a responsabilidade do agente agressor, e aí aumenta de 1/3. E também, se o crime de discriminação for previsto, for praticado por intermédio de meios de comunicação social ou de publicação de qualquer natureza, essa pena também se eleva-se tanto a mínima como a máxima para de 2 a 5 anos e multa. Tenho agora só mais dois slides que tratam do atendimento prioritário. Ele repetiu praticamente tudo aquilo que vinha na Lei 10.048 de 2000 e no Decreto 5296 de 2004. Que diz que a pessoa com deficiência tem direito a receber atendimento prioritário, sobretudo com a finalidade de. Eu trago só qual é a finalidade trazida desse atendimento prioritário. Claro que o atendimento prioritário ele vai precisar do ambiente acessível, de espaços para a pessoa com deficiência se instalar, de que aquela pessoa que vai atender saiba também Libras ou se tem à disposição pessoas que saibam Libras, que o material fornecido para a população em geral também esteja disponibilizado para a pessoa com deficiência visual, com a pessoa e as pessoas na mais diversas deficiências. Eu lembro que essa questão de informação e comunicação, a gente tem um público que é a pessoa com deficiência intelectual, que precisa de uma linguagem acessível, que precisa de uma linguagem simples. Aqui eu faço, já aproveito, já faço até a propaganda da cartilha sobre a tomada de decisão apoiada e da curatela, que a gente tem inserido nos nossos manuais. Aqui é um manual do Conselho Nacional do Ministério Público, já está inserida, mas a gente sentiu necessidade de fazer também um material acessível para aquelas pessoas com deficiência intelectual. Oi, Lanchote, seja bem-vindo. Então, foi feita uma cartilha com o mesmo conteúdo todo por meio de fotografias. Então, nós fizemos uma fotonovela, como é que se chama? É uma fotonovela, né? Uma fotonovela para dizer às pessoas com deficiência intelectuais também como se dá, como se processa esses institutos, tanto da curatela como da tomada de decisão apoiada. Então, esse atendimento prioritário é a proteção e o socorro em qualquer circunstância. A pessoa com deficiência tem o atendimento prioritário. O atendimento em todas as instituições e serviços de atendimento ao público. A disponibilização de recursos, tanto humanos como tecnológicos, que garantam atendimento em igualdade de condições com as demais pessoas. Isso aqui a gente tem que ter muito cuidado. Por exemplo, num processo que eu tenho lá em Natal, uma determinada livraria,
ela veio perguntar se era importante a história da acessibilidade nas estantes. Claro que sim. Queria disponibilizar uma pessoa para, se a pessoa não tivesse estatura suficiente ou usasse cadeira de rodas, ficar localizando os livros para essa pessoa. Está garantindo autonomia e independência? Jamais. Então, não serve. Né? Tem que se pensar de um jeito. Mesmo que, de repente, pode ser que essas partes mais altas sirvam como arquivo, como depósito, como alguma coisa que não esteja acessível a ninguém. E por que não colocar na disposição dos livros, na hora de se guardar, os livros repetidos, ao invés de ficarem no sentido horizontal, não colocá-los no sentido vertical. Porque quem for alto pega do de cima, quem for estatura média pega do meio e quem for estatura baixa pega do lado de baixo. Né? Então, a gente tem que dar criatividade, tem que garantir. E eu alertei, óbvio, que ali, aquilo que só tiver um exemplar, tem que ficar no local mais baixo. Né? Por último, tem as disposições dos pontos parados, estação terminais de ônibus e tudo mais, o embarque e desembarque também deve ser garantido a prioridade, o acesso à informação e disponibilização de recursos de comunicação acessível e duas grandes novidades, que é o recebimento da restituição de imposto de renda e a tramitação processual e procedimentos judiciais e administrativos em que for parte ou interessado em todos os atos e diligências. Então, eu encerro nesse momento minha fala e depois a gente vai ficar à disposição para eventuais perguntas e para a gente fazer o debate. Né? Estamos só aguardando aqui, o doutor Anchote já chegou, um prazer enorme revê-lo. E está só colocando a fala dele no computador, né, os slides deles para a gente começar. Muito obrigada, gente. Então, deixa eu lhe apresentar, Anchote, senão ficamos aqui. Então, apresento-lhes o arquiteto e urbanista José Antônio Anchote. O Anchote tem um currículo vasto que eu me permito dispensar e dizer que o Anchote é um amigo antigo do Ministério Público e um amigo próximo e direto da acessibilidade. Eu acho que esse é o seu grande... É o seu grande currículo, né, Anchote? Obrigado. Tá bem. Então, com a palavra, o José Antônio Anchote. Bom, primeiramente, bom dia a todos, né? Me desculpar, mas hoje pela manhã o avião ficou sem hélice. Então, e Ribeirão Preto não teve outro jeito, nós tivemos que esperar chegar um outro avião de Belo Horizonte até a gente conseguir. Então, foi meio complicado a nossa vinda, mas é com grande prazer, né, que eu recebo o convite de voltar aqui ao Conselho Nacional do Ministério Público, falar desse assunto que a gente tanto gosta e ver tantos amigos que a gente trabalha nisso há um bom tempo. Eu preparei uma apresentação
Vou cortar alguns slides, até para a gente não estenda muito a questão do almoço. Mas o que me foi solicitado é que falasse um pouco da acessibilidade e a responsabilidade técnica profissional. A questão da acessibilidade, eu acho que as pessoas que me antecederam já devem ter colocado essa situação, e eu queria amarrar isso com o compromisso social, o compromisso técnico, o compromisso legal e o compromisso ético. Tentar fazer uma amarração desse compromisso que os profissionais têm dentro dessa área de atuação. Tá? Por que que é um compromisso profissional? Opa, apareceu... Isso. Bem resumidamente, as questões da acessibilidade, a gente pode dizer que elas estão... Cadê o outro microfone? Que acho que eu prefiro o outro de mão. O que você quer? O microfone é porque que eu fico mais... Fica mais à vontade. Fico mais acessível. Alô, alô. A questão da acessibilidade está muito ligada às questões físicas, né? Pelo menos a nossa área de atuação, né, como arquitetos e urbanistas, está muito relacionado ao espaço que a gente produz. Então, eu coloco aqui, há uma relação profissional, porque muitos projetos, eles têm problemas da sua concepção projetual, ele tem problema da sua execução, da sua fiscalização, e também existem problemas que são produzidos por uma falta de manutenção desses espaços, que é o que a gente costuma dizer que são questões físicas. Tá? Mas por que é um compromisso social, né? Um profissional social? Porque, na verdade, essa acessibilidade ela vai estar produzindo uma qualidade de vida a toda a sociedade. Quem que é esse todos, que vocês já viram, né? São pessoas com deficiência física, tem pessoas com deficiência visual, pessoas com deficiência auditiva, pessoas com ausência de membros inferiores e superiores, pessoas que se locomovem com ajuda de aparelhos e outros de apoio, os anões, pessoas de baixa estatura, as pessoas obesas, temos também crianças ou pessoas altas demais, temos pessoas grávidas, crianças no colo, carrinhos de bebê, idosos. Deixa eu lhe interromper um pouco. Pois não? Nós vamos fazer, isso vai ficar alocado no YouTube. Então, o que nós estamos pedindo, qualquer imagem que você mostre, você tem que descrever. Para a audiodescrição. Então, vou ter que voltar, então? Volte. Vamos lá, aqui. Sabia que você não sabia que... Não, não sabia. Então, vamos lá voltar. Então, eu estou um pouco preocupada com o tempo, né? Não tem problema. É? Então, vamos lá. Você já sofreu pelo avião. Então, tá bom. Bom, na discussão aqui da nossa imagem, nós estamos mostrando uma imagem, né, de uma usuária de cadeira de rodas, que ela faz mergulho, né? Então, uma cadeira adaptada com que ela permite com que ela consiga mergulhar e com total autonomia e segurança. Né? O discurso que a gente traz sobre o compromisso profissional, ele vai na questão social, técnica, legal e ética. Né? Esse questionamento que a gente faz do compromisso das barreiras, é porque nós temos aqui, nessa imagem da concepção, nós conseguimos perceber um pilar com um formato trapezoidal, onde a base ela é menor do que a parte superior. E aí uma pessoa com deficiência visual, se ela tentar passar com uma bengala na parte de baixo, não identificará, né, esse pilar e, obviamente, ela poderá bater com a cabeça. Temos uma outra imagem que mostra um erro de execução, onde a calçada foi implantada no espaço urbano com uma inclinação muito superior ao permitido. Isso faz com que a cadeira de rodas vá, aos poucos, sendo jogada por meio fio, por conta da inclinação exagerada. Isso é um erro tanto de execução quanto da fiscalização dessa obra. E na terceira imagem nós temos uma pessoa em cadeira de rodas, né, caindo com a sua cadeira num buraco, né, formado pela falta de uma grelha de água pluvial na calçada. Então, a falta da manutenção desse espaço urbano faz com que o espaço fique inacessível. A discussão sobre o compromisso profissional social, né, nós temos aqui uma imagem fazendo uma comparação a John Walker, que é uma marca de bebidas, e esse personagem está numa cadeira de rodas fazendo uma demonstração do que seria a acessibilidade a todas as pessoas. E aí chamamos a atenção,
né, com imagens que mostram pessoas com limitações... Nós temos aqui uma imagem que mostra uma pessoa amputada. Tem o meu tempo. Como é que eu vou fazer isso agora para descrever? Como é que eu vou travar aqui? Bom, nós temos aqui então várias imagens que vão mostrar pessoas com deficiências na cadeira de rodas, pessoas com perna amputada. Suficiente isso, Rebeca? Isso, pessoas que estão com prótese, estão saltando, estão pessoas que se utilizam determinados elementos para garantir aí um pouco da sua acessibilidade. Temos pessoas com deficiência visual e mostramos na imagem tanto uma pessoa com a deficiência visual se utilizando do cão-guia para se locomover no espaço público, como uma pessoa que utiliza apenas a bengala. Pessoas com deficiência auditiva que usam aparelhos coclear, ou então pessoas que se comunicam através de Libras, até da língua brasileira de sinais. Pessoas com deficiência intelectual, imagens que mostram jovens com síndrome de Down ou crianças com autismo que também têm a dificuldade da sua acessibilidade. Pessoas com ausência de membros, né? Estamos mostrando aqui na imagem. Não sei se isso vai ficar, desculpa pessoal, mas acho que isso não vai ficar prático. Quer que eu tire toda a movimentação? Porque depois isso vai ficar no YouTube, como é que isso, vocês vão fazer essa composição? Eu acho que você poderia. Vai ficar difícil. É só registrar que é porque o Antônio Longchot não sabia que ia ficar à disposição. É. Como não havia inscrição de nenhuma pessoa cega, né? Aí, como era uma coisa restrita, poderia se pensar e não precisar de transcrever. Mas como conseguimos esse espaço de transmissão no YouTube e vai ficar na página do Conselho, aí a imagem precisa haver essa... A gente precisa... áudio descrever o que tem na imagem. Você está conseguindo tirar todos quando for os... imagem fixa, aí você deixa. Quando for imagem, essa sua que vai tocando, não consegue? Não, estou então. Desculpa, eu não sabia que teria essa... É porque a gente tem a regra da descrever a imagem. Não tem como remover aqui, não remove. Se for um slide, lemos. Se for... foto descrevendo. Se eu me desculpar, mas eu não vou conseguir fazer todos de uma vez só. Eu tenho que preocupado com o tempo agora. Todas elas são dessa. Não, do não. De desaparecimento? Como? Boa ideia. Boa ideia. Boa. Vamos ver. Boa ideia. Procure seu pendrive. Só não estou lhe ajudando, Lanchado, porque eu não sei se salvar em PDF. Salvar como? Salvar como? No caso de apresentações. Procure a sua pasta aqui, ó. Procurar. Agora vai aqui. Onde você está aí? Eu estou aqui, dentro já. Tá, tá aí. Então aí. Agora vem aqui. Aqui. PDF em algum lugar aí. Tem uma solução, né? Tá vendo? Né? Mas são fotos, é mais pesado. Daí pode passar lá para o final, né? Bom. Quando ele tá. E agora? Agora você volta lá para o seu. Aí todos ficam de acordo e a gente avançar um pouquinho no almoço, né? Beleza. Fica nessa seta, né? Que aí sai essa parte esquerda. Como? Fica nessa seta aí. Passa essa parte esquerda. Essa aqui. Aqui? É. Pronto. Tá. Bom.
Então, nós temos, voltando aqui, imagem de pessoas com deficiência física, onde pessoas de baixa estatura andando com apoio de muletas, nós temos usuários de cadeira de rodas, são pessoas amputadas com próteses saltando. Nós temos também pessoas com deficiência visual, né, que se utilizam de bengalas guia para a locomoção, ou então pessoas que utilizam cão guia como apoio para a sua locomoção. Pessoas com deficiência auditiva, com aparelhos que ampliam, né, a possibilidade da sua audição, ou pessoas que se comunicam através de Libras, Língua Brasileira de Sinais. Pessoas com deficiência intelectual, né, demonstrativo de pessoas com síndrome de Down, então jovens com autismo. Pessoas com ausência de membros, então jovens que não possuem os membros superiores, os membros inferiores, que se utilizam de muletas e bengalas para se apoiarem. Pessoas que se locomovem com a ajuda de elementos de apoio. Temos aqui a imagem de jovens andando com andadores, com muletas canadenses e então outros elementos de apoio que ajudam em sua locomoção. Anões, né, pessoas com a baixa estatura, temos aí imagem de um anão na cadeira de rodas, um anão utilizando o mobiliário urbano e um grupo de anões, todos de uma mesma cidade, de uma mesma família. Pessoas obesas, né, pessoas que um obeso tentando sentar numa cadeira de cinema e o outro obeso tentando passar na catraca de um ônibus. Crianças e pessoas altas, nós temos aí duas crianças tentando apanhar objetos que estão em prateleiras muito altas. Tem uma terceira imagem que é um rapaz muito alto ao lado de uma criança, mostrando a diferença entre a estatura. E na última imagem, um rapaz que é um jogador de basquete alto, né, da altura de uma porta, tentando passar na porta juntamente com uma garota, uma estatura comum. A imagem de uma mulher grávida, né, mostrando também que essas pessoas têm alguma dificuldade em sua locomoção, então, né, mulheres com criança no colo ou carrinhos de bebê. No caso, aqui mostramos a imagem de um carrinho de gêmeos, né, que é muito comum por conta agora da inseminação artificial. Nós estamos tendo muitas pessoas, né, utilizando carrinhos de gêmeos, e aí, por conta disso, a largura de uma porta para passar um carrinho tem que prever também essa situação. Idosos, temos a imagem de uma senhora apoiando na porta, parecendo um pequeno desnível de 7 centímetros, e dois idosos com autonomia entrando numa loja, utilizando aparelhos de apoio, ou então bengalas. E com isso, a gente faz uma reflexão que há um público diversificado, com necessidades diferentes, e todos os usuários de uma mesma cidade. Mostramos aqui, né, as imagens de pessoas altas, crianças, pessoas em cadeira de rodas, anões, pessoas com deficiência visual andando com bengala e pessoas idosas. Todas as pessoas vão utilizar a mesma cidade. E nós, profissionais, temos que produzir esta cidade. Temos a imagem à direita de um croqui, de um desenho, mostrando várias pessoas com deficiência, dificuldade de locomoção, e um texto onde fazemos uma reflexão do próprio IBGE. Esses dados alguém já falou ou não? Não? Tá. Então, nós temos aí, né, fazendo uma leitura, que uma população estimada para outubro de 2016 é que o Brasil tem 206 milhões de habitantes, 23,9, né, com algum tipo de deficiência, o censo de 2010, 13%. Dessas pessoas com 60 anos ou mais. Estima-se 752 mil grávidas por ano, um dado que nós conseguimos em 2013, e 51% das pessoas acima do peso. Dessas, 18% são os considerados obesos mórbidos. Se nós somarmos todas essas pessoas e dermos um desconto de 40%, né, de pessoas que sobrepõem, aparecem mais de uma situação, nós temos aí aproximadamente 67 milhões de brasileiros que possuem alguma limitação em sua mobilidade. A imagem aqui faz um comparativo cômico de um rapaz que está limpando as mãos em papel toalha, e atrás dele uma pessoa com
visão prejudicada e se confundindo e limpando as suas mãos no seu terno, achando que é um papel toalha pela falta de informação. Se nós contarmos mais de duas pessoas, pais, amigos, de cônjuges e filhos ligados a essas 67 mil pessoas, tá, nós vamos ter aí um aumento desse contingente. As imagens que nós estamos mostrando, um garoto utilizando um aparelho de locomoção, né, um apoio, aqui em Brasília, e na outra imagem, um idoso andando apoiado em seus parentes. Então, se nós somarmos mais três pessoas a esse número de 67 milhões, nós teremos aproximadamente 201 milhões de brasileiros ligados direta ou indiretamente com acessibilidade, para um total de população de 206. Né? Então, essa reflexão para a gente mostrar que é um número muito grande, nós não estamos falando, na verdade, de melhoria. É um alto valor numérico, mas a nossa questão é o valor social que isso tudo tem. Poderíamos ter um número muito menor, e mesmo assim teríamos que ter a postura. Mostramos aqui um gráfico que nós chamamos de gráfico da exclusão social. Se nós olharmos de cima para baixo, na hora que nós produzimos um ambiente inacessível, esse ambiente não permite a capacitação profissional, com isso nós vamos excluir do mercado de trabalho e do mercado consumidor essas pessoas que não conseguem acessar esses espaços. Isso vai causar uma dependência social e econômica, porque as pessoas vão precisar que outra pessoa faça o serviço para ela. Isso vai elevar custos, porque teremos que ter cuidadores, enfermeiras cuidando dessas pessoas, já que elas não têm autonomia. E o que eu tenho aí, na verdade, uma elevação do custo social, uma limitação da relação entre as pessoas, e isso gera uma exclusão social. Então, para entender por que um ambiente inacessível vai gerar uma exclusão social. Então, nós invertemos esse gráfico, né, e temos aí um espaço que vai proporcionar uma equiparação de oportunidades. Isso vai permitir a capacitação do profissional, automaticamente vai possibilitar que esse profissional inclua no seu mercado de trabalho, seja incluso também no mercado consumidor. Isso vai ampliar uma frente de trabalho, porque essa pessoa vai poder produzir, vai ter renda, vai gerar emprego. Isso vai levar a sua circulação de economia, porque se ela tem autonomia financeira, ela também vai consumir, e isso tudo vai gerar uma inclusão social. Apenas para mostrar o que significa produzir um espaço acessível. Pegamos um gancho com o discurso da função social do arquiteto urbanista, que diz: a responsabilidade técnica e social, independentemente da questão da regulamentação profissional, é de atender às demandas sociais de seu campo de atuação, traduzindo os desejos da sociedade em uma linguagem inteligível para ela própria e participando de suas soluções técnico-construtivas espaciais, tendo compromisso absoluto e sendo responsável pelas decorrências humanísticas, construtivas, legais, ambientais, funcionais e estéticas de suas intervenções e proposições. Esse documento, tirado de um congresso da ABEA, que é a Associação Brasileira de Ensino de Arquitetura e Urbanismo, mostra que os arquitetos têm esse compromisso de compreender as demandas sociais. Dentre elas, né, temos aí a população com alguma deficiência, alguma dificuldade de locomoção, também tem uma demanda e temos que saber entendê-la. Mostramos aqui a mesma imagem daquela garota que está mergulhando em cadeira de rodas, para questionar, né, por que a acessibilidade é também um compromisso profissional técnico. Porque nós vamos nos basear na Lei Brasileira da Inclusão, que deve ter sido comentado, que a definição da acessibilidade é a possibilidade e condição de alcance para utilização com segurança e autonomia de edificações, espaços, mobiliário e equipamentos urbanos por pessoa com deficiência ou mobilidade reduzida. A reflexão que a gente faz aqui é que, se estou falando, né, de produção de espaço físico, de espaço urbano, de edificações, de mobiliário, e isso tudo tem que ser utilizado com autonomia e segurança, eu estou dizendo que os profissionais que produzem esse espaço e as edificações vão ter que garantir que essa produção gere ou possibilite a segurança e a autonomia. Por isso, há necessidade de um conhecimento técnico para se produzir a acessibilidade. Temos aqui uma imagem que faz novamente uma demonstração cômica, onde onde o mictório é colocado numa altura muito mais alta do que o convencional,
E para que a pessoa utilize esse mictório, tem que utilizar uma perna de pau. E quem não está na perna de pau, não consegue utilizar o mictório. Na verdade, uma reflexão sobre o que é capacidade. O indivíduo não tem que se transformar para se adaptar ao meio, e sim o meio é que tem que ser adequado para atender a todos. Essa é a reflexão. Quem produz esses espaços tem que, na verdade, entender que as pessoas têm algumas limitações. Não posso querer que as pessoas é que fiquem se modificando para utilizar o espaço. Chamamos a atenção, né, do que é da necessidade de conhecimento para a produção desse espaço. E aí, como é que surgem esses obstáculos? A partir de uma frase chamada "eu acho que assim fica melhor". Como profissional, eu não tenho que achar nada. Na verdade, eu sou contratado para ter certeza de tudo aquilo que está me sendo cobrado. Então, eu tenho aqui, nessas quatro imagens, o acesso de uma loja onde foi solicitada a instalação de uma rampa. Foi instalado, sim, uma rampa que segue a inclinação dos degraus. Essa rampa é muito inclinada e, obviamente, uma cadeira de rodas não vai conseguir entrar por essa rampa. Na segunda imagem, à direita superior, nós temos uma calçada onde ela foi inclinada exageradamente para permitir que o carro entre na garagem. Então, esse erro técnico para que o carro possa entrar na edificação trouxe para a calçada uma condição totalmente inacessível. Na imagem superior à esquerda, nós temos um obeso tentando sentar na cadeira de um cinema, e ele não conseguindo, porque ele não cabe, né, na cadeira do cinema. E a última imagem, à direita e inferior, nós temos um banheiro, na época recém-inaugurado aqui em Brasília, onde solicitaram ao arquiteto que colocasse uma barra de apoio para a transferência para a cadeira de rodas, até o vaso. E a barra foi colocada entre o espaço que ficaria a cadeira e o vaso, isso obviamente impedindo que o cadeirante fizesse a transferência. Nós temos quatro imagens, a demonstração que quem produziu esses espaços não tem conhecimento técnico dessas limitações de como deveria ser feito o seu espaço. Alguns erros de execução no funcionamento. Então, nós temos uma plataforma de embarque na cidade de Natal, onde o ônibus não parando próximo o suficiente da sua plataforma, ou o ônibus não tendo, né, algum dispositivo que faz com que o acesso fique realmente garantido, sem nenhum desnível, faz com que uma cadeira de rodas esteja impedida. E é isso que mostra a distância entre o ônibus e a plataforma de embarque. Temos também erros de detalhes de projeto, né? Essa imagem, ela demonstra a rampa de acesso de uma edificação ultrapassando os seus limites e vindo até a calçada. Então, nós temos uma calçada com uma rampa de acesso, temos uma floreira, temos uma lixeira. E isso impedindo que a pessoa consiga circular com tranquilidade na calçada. Isso por quê? Porque o erro, né, da colocação da garagem dentro do prédio fez com que a rampa iniciasse lá no meio da calçada. Alguns erros de especificação de equipamentos e detalhes dos projetos, né? Estamos demonstrando na imagem superior à esquerda uma porta de um sanitário com a maçaneta redonda e uma pessoa que não tem a mão tentando abrir essa porta. Está mostrando que a especificação errada da maçaneta impede a sua utilização. Temos na imagem inferior à esquerda um painel de informações com contato digital. Então, uma pessoa com deficiência visual não conseguiria identificar aonde seria o touchscreen da tela, aonde que ela teria que acionar. E a última imagem, à direita inferior, nós temos as botoeiras de um elevador com indicação em braille, entretanto, o contato da botoeira é digital. Então, com isso, quando uma pessoa cega entra no elevador, que ela vai procurar as botoeiras, por ser contato digital, a hora que a mão encosta na botoeira, já aciona o andar, não se sabe dizer qual foi o andar que foi acionado, o elevador fechou a porta e sobe. Então, há necessidade de outras informações. Somente o braille não resolve, a gente costuma brincar que o braille, que a pessoa com deficiência visual não é largatixa para procurar o braille na parede, então temos que ter, né, a indicação aonde colocar essa informação. E além do braille, nós teremos que ter também os números em relevo, porque algumas pessoas não leem o braille, mas conseguem identificar através do relevo essa informação. Então, isso é um erro de especificação de projeto. Chamamos a atenção para o papel das universidades. A imagem mostra
uma simulação da falta de acessibilidade, onde um estudante ele simula a condição de usuário de cadeira de rodas. Então, sentado na cadeira de rodas, ele tenta escrever no quadro, e aí estamos medindo, os demais alunos estão medindo para ver qual é a altura que esse aluno consegue utilizar o quadro negro. E o texto diz que as universidades estão trabalhando na formação dos futuros profissionais com a preocupação de garantir que as questões de acessibilidade sejam abordadas em diversos momentos com os estudantes. Então, na verdade, nós estamos assistindo, sim, a algumas universidades, alguns cursos preocupados e formando os futuros profissionais. Demonstramos aí uma parceria que já aconteceu em 2006 e depois em 2014 entre a Associação Brasileira de Ensino de Arquitetura e Urbanismo e o Ministério das Cidades, desenvolvendo alguns projetos para capacitar os cursos de arquitetura e urbanismo. Então, esse trabalho tem sido já feito com essa área da arquitetura e urbanismo. E um dos grandes ganhos que nós tivemos nesse processo foi a alteração das diretrizes curriculares para arquitetura e urbanismo. Nas diretrizes, nós conseguimos, desde 2006, reforçado em 2010, e agora de novo, com a discussão que acontece esse ano, de 2016, que a acessibilidade tem que estar contemplada. Então, chamamos a atenção ao artigo 5º, que diz que o curso de arquitetura e urbanismo deverá possibilitar formação profissional que revele, aí vem no item 3, as habilidades necessárias para conceber projetos de arquitetura, urbanismo e paisagismo e para realizar construções, considerando os fatores de acessibilidade dos usuários. Então, o texto deixa bem claro que esse profissional tem que ser capacitado com esse conhecimento. Chamamos a atenção aqui na imagem, mostrando profissionais desenhando projetos, da necessidade de capacitar os técnicos da administração pública que aprovam projetos e que liberam os alvarás de habite-se, porque a gente percebeu que esses profissionais estão formados há muito tempo, não tiveram isso na sua formação e eles têm uma resistência muito grande da sua capacitação. Eles não querem fazer curso para se atualizar, porque consideram a sua estabilidade no emprego, então acho que não preciso buscar mais informações. Também chamamos a atenção para a capacitação dos técnicos que vão executar a obra com a finalidade de atender, de entenderem as razões das especificações. E mostramos aqui um exemplo de um erro muito grande, que é o assentamento de um piso de uma cidade onde, por conta da escolha do bloquete do calçamento ser retangular, a prefeitura resolveu, por conta própria, alterar o que seria um piso direcional, que seria um piso, né, com aqueles travessões mostrando a direção. Ele utilizou o piso tátil, o piso de alerta. Então, essa autonomia de alteração que eles colocaram no projeto, com certeza vai trazer uma grande confusão. E quem estava executando não tinha a menor noção do que estava acontecendo. A necessidade de capacitar os técnicos que fiscalizarão a obra, porque a gente percebe também que as prefeituras não estão capacitando esses seus fiscais, então eles, quando vão receber uma obra pública, também não sabem se está correto ou não. Se preocupa apenas que na licitação foi colocada A, B e C, então só cobram o A, B e C. Eles ignoram que dentro da legislação está escrito que para receber a obra, para poder dar o seu avalar de funcionamento, ele vai ter que garantir a acessibilidade. E o profissional que faz essa fiscalização, que recebe obra, é um profissional, ou arquiteto urbanista, ou engenheiro civil. A imagem mostra aqui um curso de capacitação que nós fizemos, então são várias pessoas que não têm nenhuma deficiência, utilizando-se de cadeira de rodas, de bengalas e de óculos que vêm da visão para poder sentir, né, as dificuldades da locomoção. A gente chama atenção também que deve-se estimular a busca de novas tecnologias que possam trazer a melhoria na qualidade de vida das pessoas com deficiência. E as imagens mostram dois exemplos, né? A imagem superior é um scanner, que é possível você escanear qualquer texto em qualquer língua, e esse scanner ele produz em som o que foi escaneado. Então, possibilita que uma pessoa com deficiência visual consiga ter acesso a qualquer livro de uma biblioteca, e não apenas os livros que são disponíveis em braille.
Na imagem superior, nós temos um rádio relógio, né, um relógio que é muito utilizado em hotel, com vibrador para pessoa com deficiência auditiva. Então, a vibração faz com que ela saiba o horário de despertar. Temos novamente a imagem da garota na cadeira de rodas mergulhando, onde chamamos a questão que é a acessibilidade. Por que que isso é um compromisso também legal? Chamamos a atenção para a legislação existente, né, a Lei Federal 10.048 de 2000, que dá prioridade a atendimento à pessoa com deficiência. Temos a Lei Federal 10.098, que estabelece as normas e critérios básicos para a promoção da acessibilidade das pessoas com deficiência ou com mobilidade reduzida, e temos também o Decreto Federal 5296, que regulamenta as duas leis anteriores. Essa legislação já é conhecida de todos, ela já está em prática em muitas cidades, muita gente já se utiliza dessa legislação. Temos aí a apresentação, né, da Convenção da ONU sobre os Direitos da Pessoa com Deficiência e a aprovação, na ratificação, na verdade, dessa convenção dentro do Senado Nacional, ela passou a ter força de emenda constitucional. Na sequência cronológica, nós temos em 2015 a revisão da NBR 9050, da ABNT, que fala da acessibilidade a edificações, mobiliário, espaços e equipamentos urbanos. E, por fim, a Lei 13.146, de 2015, que institui, né, o Estatuto da Pessoa com Deficiência, ou a conhecida Lei Brasileira da Inclusão. Então, a gente chama atenção para essa cronologia que trata do assunto. Então, por que que é um compromisso legal? Chamando atenção a um dos artigos da Lei Federal 10.098, o artigo 14, que fala que os edifícios a serem construídos com mais de um pavimento, além do pavimento de acesso, à exceção das habitações unifamiliares a que não estejam obrigadas à instalação de elevador, deverão dispor de especificações técnicas de projeto que facilite a instalação de um elevador adaptado, devendo os demais elementos de uso comum desses edifícios atender aos requisitos de acessibilidade. Chamamos atenção a esse grifo que fizemos, especificações técnicas e de projeto. Como eu atuo em prefeitura municipal, na aprovação desses projetos, a gente encontra uma grande dificuldade. O que são especificações técnicas? Vou deixar suas paredes? Com que cálculo? Qual o peso que eu vou deixar preparado para que esse elevador seja instalado no futuro? Há, na verdade, uma grande discussão. E quem vai conferir isso? Porque a prefeitura não confere estrutura. Então, se o profissional que está aprovando um projeto escrever que está atendendo, é apenas uma nota técnica. E não há nenhuma conferência se realmente, na hora da entrega do prédio, se ficou garantida as especificações técnicas. Ah, no futuro alguém vai cobrar. E vai fazer o quê? Só processar alguém que às vezes nem vive mais está, porque o autor do projeto já não existe mais, já deixou de atuar profissionalmente, que esse projeto vai acontecer daqui a 10, 15 anos. Ou seja, não ficou claro como é que nós vamos fazer a especificação. Embora o decreto federal, ele tenha, né, o 5296, ele tenha algumas informações que vão aparecer em nota, nós temos percebido que, na prática, a garantia dessa especificação técnica não está acontecendo. No decreto federal 5296, nós chamamos a atenção ao artigo 2º. Ficam sujeitos ao cumprimento das disposições desse decreto. Aí tem o item 3. A aprovação de financiamento de projetos com a utilização de recursos públicos. Aí chamamos a atenção. Então, Minha Casa Minha Vida utiliza recurso público? Todos os projetos do PAC utilizam recursos públicos? As emendas parlamentares utilizam recursos públicos? Qualquer projeto que a prefeitura faça, baseado na 8666 de licitação, utiliza recurso público? Então, se sim, tudo isso tem que ser acessível. E quem é que está conferindo se isso está acontecendo? Surgiu também uma dúvida. O que é financiado pelo FGTS? É dinheiro público. Embora o FGTS esteja na Caixa Econômica Federal, ele é dinheiro privado. É o dinheiro do trabalhador que está lá privado. Se for usado pela Minha Casa Minha Vida com o FGTS, é recursos públicos? Então, isso ninguém conseguiu nos responder. Nem o Ministério das Cidades. Se vai ou não vai cobrar. Mas as emendas parlamentares... Qual é esse dinheiro que os deputados estão utilizando? Se é dinheiro público, eu tenho que cumprir o item 3 do artigo 2º. Então, tem que garantir
a total acessibilidade. Então, muda completamente o cenário nacional de todo tipo de obra pública que está sendo feita. Porque usou a 8666 é dinheiro público. Senão, não tem que usar a 8666. Então, se eu partir da licitação, e aí, então, abre uma brecha muito grande de discussão. Chamamos também a atenção para o artigo 16 do decreto, que ele fala das características do desenho e instalação do mobiliário urbano que devem garantir a acessibilidade. E aí, a nossa chama atenção para os semáforos. O decreto diz que os semáforos para pedestres a serem instalados nas vias públicas deverão estar equipados com mecanismo que sirva de guia de orientação para a travessia de pessoa com deficiência visual ou com mobilidade reduzida em todos os locais onde a intensidade do fluxo de veículos, de pessoas ou a periculosidade da via assim determinar, bem como mediante solicitação dos interessados. O que diz aqui, então? Qualquer esquina que algum interessado solicitar semáforo terá que ser instalado um semáforo com esse dispositivo? A cidade está preparada para poder garantir, porque isso vai ser pedido, então, em geral. E o custo de um semáforo com o dispositivo chega a 4-5 vezes mais do que um semáforo comum. Então, é um custo adicional que as prefeituras vão ter que assumir na hora de aplicar, então, esse artigo. Também no decreto 5296, o artigo 24, no parágrafo 1º, diz: para a concessão de autorização de funcionamento, de abertura ou renovação de curso pelo poder público, o estabelecimento de ensino deverá comprovar que está cumprida as regras de acessibilidade arquitetônica, urbanística, na comunicação e informação prevista nas normas técnicas de acessibilidade da ABNT, na legislação específica ou nesse decreto. Todos os cursos que vão ser reconhecidos, então, pelo MEC, têm que garantir isso. A área da arquitetura e até a área da engenharia, ou seja, áreas que estão envolvidas com o espaço físico, entendeu? Até que nem está tão difícil assim. Mas mesmo assim, nós encontramos problemas. Porém, quem reconhece um curso de direito são advogados, que não entendem nada de projeto ou de edificação. Então, o que nós temos constatado, né? Eu falo isso porque eu sou avaliador do MEC e eu tenho acompanhado isso. Quando chega um outro curso que não é dessa área física, que ele vai olhar, tem rampa de acesso ao prédio? Tem. Tem aquelas barrinhas colocadas atrás do vaso sanitário? Tem. Então, o local está acessível. Não se preocupa com a inclinação que aquela rampa tem, se as barras estão colocadas em locais certos ou não, se estão com a altura correta. Então, nós da BEA e o CAL têm nos ajudado muito nisso, no diálogo com o INEP, para que a BEA possa dar cursos de capacitação dos avaliadores, dos outros cursos. Porque a gente está percebendo que esse artigo não está sendo cumprido. Porque se fosse cumprido, como os cursos estão sendo avaliados todo ano, todos os cursos estão passando pelas vistorias, entendeu? Nós não teríamos mais universidades com problemas. No entanto, não é que nós estamos assistindo. Então, isso seria interessante, que o Ministério Público pudesse chamar o INEP para conversar, para saber como é que isso está sendo cobrado. Porque a lei, o decreto diz que eu só posso reconhecer ou eu só posso renovar a abertura de curso se eu garantir a acessibilidade. A Lei Federal 13.146, ela fala no artigo 4º, toda pessoa com deficiência tem direito à igualdade de oportunidade com as demais pessoas e não sofrerá nenhuma espécie de discriminação. E aí define o que é discriminação. No parágrafo 1º, considera-se discriminação em razão da deficiência toda forma de distinção, restrição ou exclusão, por ação ou omissão, que tenha o propósito ou efeito de prejudicar, impedir ou anular o reconhecimento ou o exercício dos direitos e das liberdades fundamentais de pessoa com deficiência, incluindo a recusa de adaptações razoáveis e de fornecimento de tecnologias assistivas. Fantástico esse artigo. Porque diz aos profissionais, arquitetos, urbanistas e engenheiros civis que, se os seus projetos não garantirem a acessibilidade, vocês estão promovendo a discriminação. Então, os profissionais da nossa área têm que entender isso. Se o seu projeto não está acessível, claramente você está promovendo. Ah, mas eu não sabia. Omissão. Eu sabia. Ação. Então, não tem como escapar de uma situação dessa. Então, nós temos trabalhado,
né, junto ao CAU, trabalhado as informações nas universidades com os estudantes, o que significa esse parágrafo. O artigo 32, que é outro artigo que já nos deu na discussão, cheguei até a falar com a doutora Rebeca sobre esse assunto, nos programas habitacionais públicos ou subsidiados com recursos públicos, a pessoa com deficiência ou seu responsável goza de prioridade na aquisição de imóvel para moradia própria, observado o seguinte, reserva de, no mínimo, 3% das unidades habitacionais para pessoas com para pessoa com deficiência. Artigo, o item 2, em caso de edificação multifamiliar, a garantia de acessibilidade nas áreas de uso comum e nas unidades habitacionais do piso térreo e de acessibilidade ou adaptação razoável nos demais pisos. Vou voltar ao item 1. De novo, né, como eu tenho essa experiência da aprovação dos loteamentos e de empreendimentos na minha cidade, os empreendimentos estão entendendo que ele tem que garantir somente 3% acessível. Então, o que eles estão produzindo? Num grande conjunto habitacional, faz um predinho que dá a cota dos 3%, aquilo está acessível, o resto faz o que bem querem. Em Ribeirão Preto, nós começamos a brigar com as empresas. As empresas locais estão acatando e perceberam que, como a construção ela está com alinhamento da sua estrutura, ficou mais fácil para ela colocar todos os banheiros com o mesmo tamanho. Com isso, eles estão conseguindo a acessibilidade total no térreo e adaptação razoável, as adaptações possíveis em todos os demais, faltando o quê? Só o elevador. Porque é mais barato para eles ter uma prumada igual. Tá? Então não teve problema. Entretanto, e eu fiz colega da doutora Rebeca, nós temos uma empresa que ela está atuante no Brasil inteiro. E a hora que nós exigimos isso dela, ela não quis fazer. Porque o sistema construtivo dela é a partir de formas metálicas compradas na Coreia e eles fazem a estrutura de concreto rígido. Então a forma vem, joga concreto, aquilo fica rígido, você não mexe mais na parede, porque toda a parede é estrutural. Então esse papo que depois eu reformo, mentira, eu não arranco mais a parede do banheiro para ampliá-lo. Então eles querem garantir somente um predinho de 3%. Aí se alguém precisar adaptar, não, mas tem os 3%. Então nós não quisemos aceitar e aí veio a grande briga com eles, mas como vocês não querem aceitar? No Brasil inteiro a minha empresa faz isso, por que é que só Ribeirão Preto não aceita? Consultei a doutora Rebeca, consultei mais um promotor da capital, né? O nosso promotor em Ribeirão Preto, ele hoje é candidato a vice-prefeito, deve ganhar suas eleições agora, vai ganhar, vai nos apoiar muito nisso, e chegamos à conclusão de que o nosso jurídico tem que se manifestar. E nós mandamos para o nosso jurídico, que nos respondeu que no entendimento deles, como é financiado, vale lá o artigo 2º, é 100%, não é nem todo o térreo. Abrimos uma briga muito grande, a empresa, que é a MRV, tá, ela diz que ela não é cobrada disso em nenhum local que ela está. E aí vem o meu apelo, né, para que não sei, né, de que locais que vocês estão, mas que isso, então, se é para ser assim o entendimento, que por favor, que em todos os municípios seja cobrado. Porque eles não estão cumprindo isso em nenhum local, por conta das formas, que é igual. Eles comparam forma na Coreia, todo o Brasil eles fazem a mesma forma. Tá? Entraram agora com uma ação contra a nossa manifestação e os técnicos, né, bateram firme e não arredaram o pé. Eles vão ter que se adequar, senão vão deixar de produzir em Ribeirão Preto. Tá? Então esse foi o nosso entendimento, que os 3% é reserva de venda. Então 3% vão ter que oferecer, vão ter que garantir o kit, dentro da reserva. E todo o térreo é acessível, e qual é o nosso entendimento? Entrar, utilizar e permanecer. Então ele vai ter que, não é só a porta de entrada, tem que entrar no apartamento, o banheiro tem que estar em condições. Todos os demais vão ter que estar adaptáveis. Então o que significa, na verdade? Só vai faltar o elevador, o resto tem que ser igual, as portas tem que ser igual, o banheiro tem que garantir já o giro, e o que as empresas estão fazendo agora é que o banheiro está sendo entregue com um portal com as duas possibilidades de instalação de porta. Abre para dentro, abre para fora. Mas já entrega com o portal desse jeito. Então, todas as empresas de Ribeirão Preto acataram, menos a MRV. Nesse mesmo artigo, o item 4 fala da disponibilidade de equipamentos urbanos e comunitários acessíveis. Para alguns empreendimentos, os nossos empreendedores já entregam com escola e posto de saúde já construído.
Então é cobrada também a acessibilidade, obviamente, desses espaços. E a elaboração e especificação técnica, o projeto que permite a instalação de elevadores. E é esse assunto que nós estamos trabalhando. O que é que nós vamos exigir para garantir essa instalação futura do elevador? Tá? Porque só um quadrado com parede fechada, a gente percebeu que isso não funciona. Essa parede não suporta a instalação posterior de um elevador. Eu não estou conseguindo garantir isso. E há o parágrafo terceiro, que a gente chama atenção, que caso não haja pessoa com deficiência interessada nas unidades habitacionais reservadas por força do disposto do inciso 1 do caput desse artigo, as unidades não utilizadas serão disponibilizadas às demais pessoas. Como que eu vou garantir que realmente eu ofereci os 3% para as pessoas com deficiência se a prefeitura não tem, entendeu, essa demanda registrada? Tá? Então, nós estamos aqui criando uma maneira de como que a gente vai exigir desse empreendedor que ele comprove que ele ofereceu, porque eles estão alegando de que não há necessidade de investimento, porque é uma minoria que se interessa em comprar essa unidade. Tá? Então, a gente está tentando, não sabemos ainda como é que nós vamos criar esse instrumento do compromisso. No artigo 54... Sim, sim, mudando a cultura. É. É, a gente tem usado isso no discurso, é que como a lei fala da pessoa com deficiência, tá, a obrigação é por conta dessa lei. Entretanto, o discurso é envelhecimento. Esse é o discurso que a gente tem usado. Tá tentando mostrar. Essas empresas que acataram, o que, que elas fizeram? Perceberam o nicho de mercado que eles iriam aproveitar, que são os idosos. E eles agora estão fazendo o quê? Propaganda 100% acessível. Ganharam no marketing. Tá? Foi o que eles fizeram. O artigo 54, são sujeitos ao cumprimento das disposições dessa lei e de outras normas relativas à acessibilidade, sempre que houver interesse com a matéria regulada, a aprovação de projeto arquitetônico, urbanístico ou de comunicação e informação, a fabricação de veículos de transporte coletivo, a prestação do respectivo serviço e a execução de qualquer tipo de obra, quando tenha destinação pública e coletiva. Eu chamei a atenção... aprovação de projeto arquitetônico e urbanístico há uma ligação com a lei que cria o CAL. É esta lei que regulamenta o exercício da profissão de arquitetura e urbanismo. Portanto, o projeto tem que ser feito por um arquiteto e urbanista e não por outro profissional. As duas leis dizem isso. A acessibilidade, então, no projeto é de competência do arquiteto e urbanista, porque a lei diz que quem executa o projeto de arquitetura e urbanismo é o arquiteto. É a lei que está dizendo. Então, nós precisamos também do apoio do Ministério Público que cobre que os projetos sejam assinados e assumidos pelos arquitetos e urbanistas. A execução pode ser compartilhada com os colegas engenheiros, mas o projeto, como a lei anterior dizia, que a aprovação do projeto está ligado ao atendimento dessa lei, quem faz projeto arquitetônico e urbanístico é o arquiteto e urbanista. No item 2, a outorga ou a renovação de concessão, permissão, autorização ou habilitação de qualquer natureza. Então, nós temos que também cobrar as prefeituras que, na hora que ela libera a permissão de autorização de qualquer espaço, ela tem que garantir a acessibilidade. E ela não está fazendo isso. Por quê? Porque muitas vezes quem ocupa esses cargos não são profissionais da área. Então, uma outra cobrança que o Ministério Público podia fazer às prefeituras é se realmente esses cargos técnicos estão sendo ocupados por técnicos que têm essa competência, porque senão eu não tenho como cobrar em lei. 56. A construção, reforma, ampliação ou a mudança de uso de edificação abertos ao público, de uso público ou privado, de uso coletivo, deverão ser executadas de modo serem acessíveis. Então, não se trata apenas de construções novas. Tanto uma renovação como ampliação ou edificações, que é muito comum, né? Era uma residência e vira um restaurante. E aí o profissional vem com o justificativo, mas não dá para adaptar, porque era uma residência. Mas a lei diz que a mudança de uso tem que ser acessível. Então, se você quer transformar uma residência num restaurante, você não vai gastar para transformar aquela cozinha doméstica numa cozinha industrial? Você não vai adaptar todo o espaço de serviços, o que era sala, virou... Então, você vai ter todos esses gastos para transformar, também vai ter que ter os gastos para deixar o espaço acessível.
a aprovação do licenciamento e emissão de certificado, tá, do ABITS. É outro ponto que nós temos que atestar. Vai liberar o ABITS? Vai dar o atestado para funcionar? Então, quem é o profissional que vai estar dando esse alvará? E aí tem um item, né, que a doutora Rebeca também já tinha, né, levantado a questão, e eu sei que a Secretaria Nacional de Direitos Humanos e o Ministério da Cidade está trabalhando nessa regulamentação. Mas o artigo 58 diz que o projeto e a construção de edificação de uso privado multifamiliar deve atender aos preceitos de acessibilidade na forma regulamentar. Por quê? Porque lá nos primeiros nós vimos que o que era financiado com dinheiro público tem que ser acessível. Mas as edificações multifamiliares que não são financiadas não tem que fazer nada. Só tem que garantir acessibilidade nos espaços de uso comum. Na piscina, no salão de festas, na área de entrada. Mas no apartamento, não. E o artigo aqui na lei diz, sim, vai ter que ter. Baseado em quê? Na forma regulamentar. Isso não foi regulamentado. Então, eu sei que o Ministério das Cidades está trabalhando nessa regulamentação, tá? E vai estipular, inclusive, quais são as porcentagens, né, que terão que ser garantidas. No artigo 60, finalizando, a concessão e a renovação do alvará de funcionamento para qualquer atividade estão também condicionadas às questões de acessibilidade. As prefeituras da alvará de funcionamento provisório, então ele tem que ser renovado. Então, a gente consegue, na verdade, gradativamente, estar adequando todos os espaços se a gente ficar insistindo nessa história da renovação do alvará, porque ele é provisório. A emissão da carta do ABIT também vai ter que garantir a acessibilidade, mesmo que ela tenha sido emitida anteriormente às exigências desta lei. A lei que diz. Então, tudo aquilo que já está funcionando, já existia antes da lei, também vai ter que se adequar às regras de acessibilidade. E outro item que é muito importante é o artigo 113, que altera o Estatuto da Cidade. O parágrafo 3º diz que as cidades devem elaborar plano de rotas acessíveis que disponha sobre os passeios públicos a serem implantados ou reformados pelo poder público, com vistas à garantia de acessibilidade à pessoa com deficiência ou com mobilidade reduzida a todas as rotas e vias existentes, sempre que possível, de maneira integrada com o sistema de transporte coletivo de passageiros. Então, nós temos que estar atento a essas calçadas que estão sendo ignoradas. Tá? E isso é um dos pontos que nós temos que mais bater, porque não adianta nada eu ter um espaço físico construído, interno e privado, totalmente acessível, se a pessoa não consegue depois andar na calçada. Então, esse espaço público tem que ser exigido, há necessidade de colocar essa alteração do artigo e cobrar isso nos planos diretores. Os municípios vão ter que ficar responsáveis por essa situação. A gente entende até... Então, que nem tem que ser do dinheiro dele, desde que ele crie uma política. Ele pode fazer com que o proprietário faça a adequação ou dê as regras para a sua adequação. Então, ele vai ficar responsável por isso. Ele é o responsável. Então, como que isso vai ser cobrado? Tá? A hora que a gente também trabalha, o dinheiro do IPTU vai fazer o recapeamento onde passa o carro, mas não gasta um centavo onde passa o pedestre. Então, essas questões têm que ser colocadas. A calçada tem que ser a garantia do usuário. Senão, esse esforço não vai chegar a lugar nenhum. E o último item que a gente chama a atenção é por que é um compromisso profissional ético. Tá? E aí, né, fazendo a ligação com o CAUBR, né, o Conselho de Arquitetura e Urbanismo foi criado, né, pela Lei 12.378, e dentro das atribuições colocadas do arquiteto e urbanista, nós temos claramente, né, do nosso escopo, a palavra acessibilidade. Esse escopo das obrigações do arquiteto urbanista, elas foram extraídas lá das diretrizes curriculares da formação. Ou seja, nós conseguimos amarrar na arquitetura e urbanismo que na formação esse assunto tem que ser tratado e conseguimos amarrar também na nossa lei que esse assunto é uma atribuição do arquiteto urbanista. Então ele tem que cumprir. Na sequência dessa lei, então, nós mostramos para vocês o que significa o registro de responsabilidade técnica, o chamado RRT. Semelhante aos engenheiros que têm o ART, os arquitetos têm esse registro, que define o quê? Esse documento define as responsabilidades técnicas pelo empreendimento de arquitetura e urbanismo a partir da definição da autoria e da coautoria. Todo profissional arquiteto e urbanista, quando ele vai exercer qualquer atividade dele, ele tem que fazer o registro dentro do conselho naquilo que ele está assumindo na responsabilidade.
que é o chamado RRT. Como o CAU é uma autarquia federal, esse documento que ele preenche, que é um formulário eletrônico e depois sai isso no papel, esse formulário é um documento federal. Qualquer falsidade nesse documento se caracteriza uma falsidade ideológica. O artigo 56 da Lei Federal 13.146 diz no parágrafo 1º que as entidades de fiscalização profissional das atividades de engenharia, de arquitetura e correlatas, ao anotarem a responsabilidade técnica de projetos, devem exigir a responsabilidade profissional declarada de atendimento às regras de acessibilidade previstas em legislação e normas técnicas pertinentes. A lei obriga que os conselhos façam essa exigência. E o CAU fez isso. Na hora que nós preenchemos o RRT, aparece um campo para o arquiteto que ele obrigatoriamente tem que assinalar sim, senão o documento não continua, onde está escrito, declaro que estou cumprindo as regras de acessibilidade previstas nas normas técnicas da ABNT, na legislação específica, no decreto 5296. E agora, né, nós solicitamos que seja alterado para acrescentar, e na lei 13.146 de 2015. Então, isto, o profissional arquiteto declara que ele está cumprindo. Não dá para dizer que eu não sabia que isso tinha que ser cumprido. O artigo 18 da nossa lei, 12.378, ela fala que constitui infrações disciplinares, né, dos arquitetos urbanistas, além de outras já definidas no Código de Ética. Item 9. Deixar de observar as normas técnicas pertinentes da execução e atividade de arquitetura e urbanismo. Item 12. Não efetuar registro de responsabilidade técnica quando for obrigatório. Portanto, a nossa lei, que institui a atividade do arquiteto e urbanista, diz que o profissional que deixar de observar normas técnicas, dentre elas a norma de acessibilidade, implica falta ética. E se ele faz uma obra que ele não registra isso com seu RRT, ele também infringe a falta ética. O que pode acontecer com esse profissional? As sanções a ele são, ele pode receber uma advertência pública ou reservada, ele pode ter uma suspensão do seu trabalho que vai de 30 dias a um ano, ele pode ter o cancelamento do seu registro e ele pode ter uma multa. Então, existem as sanções para quem não cumpre aquilo. Tá? O que está acontecendo? Nós já temos muita legislação. O que nós não temos? A fiscalização da lei. Nós estamos mostrando aqui numa imagem de um viaduto onde ele possui uma pichação. Para Jesus não existe impossível. Fala com ele. Com vários erros ortográficos. Para mostrar que mesmo com os erros ortográficos da pichação, todo mundo conseguiu ler e entender o recado. Mas a legislação, que é extremamente clara, nós não estamos conseguindo ler e cumpri-la. Por falta de uma fiscalização. Qual é a instância que a gente tem, né, olhado que tem o principal papel fiscalizar a lei? O Ministério Público. Então, a gente acha que o Ministério Público tem um papel importantíssimo apenas de cobrar o que a lei já estabeleceu. Na questão dos arquitetos e urbanistas, o que a gente imagina? É chamar os profissionais, vem cá. Você é obrigado a preencher um RRT para fazer uma atividade de arquitetura, que é o projeto arquitetônico. E ninguém faz obra sem o projeto. Tá? Na hora que você faz o projeto, você é obrigado a garantir a acessibilidade. Porque se você não o fizer, você cai em falta ética. Portanto, você pode receber um processo administrativo dentro do próprio conselho. Então, a amarração seria nisso. O que nós precisamos é garantir que o arquiteto seja o responsável pelo projeto. E chamar o profissional a essa responsabilidade. Ele tem que entender isso. Esse discurso nós temos levado nas universidades. Tá? Em Ribeirão Preto, nós fizemos um documento para tentar também colocar os nossos profissionais dentro da legislação. Nós chamamos esse documento de ITA, que é o Informativo Técnico de Acessibilidade. Qual a grande dificuldade que a gente estava tendo? O promotor cobrava que a gente fizesse as vistorias dos prédios. Não dávamos conta. Tá? O promotor queria que a gente fosse ver tudo que era prédio, e havia uma dificuldade de tempo, porque os funcionários da prefeitura não têm essa função, né, de atender o Ministério Público, era muito mais uma parceria de tentar colaborar, mas um ou outro prédio vai lá, mas a quantidade que ele nos pedia não estávamos dando conta. Tá? Fizemos então um documento em parceria com o próprio promotor da cidade. O que é esse documento? Ele tem um cabeçalho que dá as informações da obra.
Esse documento, nós temos quatro versões. Uma versão é a que o profissional contratado da empresa faz. Uma outra versão é para as vistorias de áreas verdes, porque tem uma outra vertente. Tá? Temos um voltado às questões de patrimônio histórico e a outra é o que nós da prefeitura fazemos. Então, quando chega um projeto para ser analisado, então quem assina é um técnico da prefeitura. Então, há toda uma identificação, tá, do que vai ser preenchido para depois esse preenchimento final. Atende ou não atende? Aí, se não atende, a gente informa, não atende lá no conjunto de imobiliário, implantação de ajuste de corrimão, coisa assim que ele vai ter que olhar. Ou não atende o espaço físico. A gente diz o que é que não atende. Aonde nós nos baseamos para fazer esse... E depois tem outro, esse documento que está aqui na tela, é o mesmo formulário, mas neste formulário, que é preenchido por um profissional contratado, então ele diz qual é o RRT que ele preencheu daquela obra. E ele coloca os dados dele e assina. Então, esse documento está amarrado com o RRT que ele disse da obra. O que nós perguntamos aqui para ele? Nós fizemos, usamos como experiência aquele formulário que se preenche quando vai para os Estados Unidos. O pessoal te pergunta, você vai levar bomba? Não. Você vai traficar criança? Não. Você vai trazer arma? Não. Ou seja, um bando de perguntas que aparentemente possa ser absurda, tá? Mas está bem claro. Te foi perguntado num documento oficial da imigração e você disse que não iria trazê-lo. Portanto, se você for pego trazendo, não tem mais defesa. Você já entra... Você já é preso e vai responder porque você sabia que não podia fazer isso. E disse que não ia fazer num documento oficial. Ah, mas fizemos isso. Você disse que ia garantir a acessibilidade num documento oficial federal, que é o RRT. E o que nós estamos perguntando para ele? Tudo que está na norma e na lei. Ele tem que responder sim, não ou não se aplica. Não tem outra resposta. Não tem mais ou menos. Ou sim ou não. Se ele responder algum não, tá, que vai acontecer? Ele já está assumindo que aquele projeto dele não está acessível, portanto, resolva. Se ele responder que está sim, ele está dizendo que está claro. Tá? E a gente pede para que ele apresente imagens, para mostrar. Nós, da prefeitura, vamos conferir alguns. As imagens vão nos ajudar a acelerar a fiscalização desse documento. E aqueles que a gente acha que as imagens estão tentando forçar alguma coisa, não estão demonstrando, a gente vai lá e faz a vistoria em loco. E aí, se ele preencher esse documento falso, a gente encaminha ao Ministério Público, pedindo para que o Ministério Público, né, o promotor, encaminhe ao Conselho pedindo uma análise da falta ética desse profissional. Tá? Isso deu-se muita briga lá dentro, inicialmente. Tá? Mas o pessoal aceitou. Por quê? Os pessoas perceberam que o documento foi ótimo. Acabou aquela história do cliente encher o saco dele que precisa... Não, tem que passar, tem que passar. Não, vai lá e força. Não. O que o profissional falou? Não, eu não posso fazer isso. Por quê? Porque, na verdade, sou eu que vou responder para a situação. Então, eu não faço. Então, antigamente, quando eu não fazia, o cara procurava o Kelso. O Kelso fazia. Eu perdi a obra e ele pegou o projeto. Então, agora não. Eu não faço, ele não faz, a gente não faz, ninguém mais faz. Por quê? Porque vai ter que assinar. E a gente avisou que vai informar, então, ao CAL ou ao CREA, dependendo quem é o profissional. Então, e aí nós, da prefeitura, temos que falar. A nossa vistoria, a gente, quando chega um projeto para ser analisado, eu também tenho um formulário e faço o mesmo preenchimento do formulário. Atende ou não atende? Quando não atende, é um checklist. Olha, isso aqui não atendeu. Vai lá e corrija seu projeto. Ele não será aprovado. Esse documento agora, nós temos que fazer a adaptação, que ele também vai ser utilizado para o ABITSE. O profissional que vai lá fazer o ABITSE vai com o mesmo formulário para conferir se aquilo que foi dito está executado. Tá? Por quê? O que nós entendemos? E o promotor lá já fez isso em Ribeirão Preto. Né? Ele pede cópia de inteiro teor do processo. Tá? Houve uma denúncia do empreendimento tal. Ele pede cópia de inteiro teor. Vamos ver onde é que está o problema. Detectou-se que o projeto foi aprovado corretamente, mas foi executado de forma equivocada. Então, onde é que está o problema? Em quem executou e em quem deu a ABITSE, caso tenha a ABITSE. Para o funcionário público, né, se eu fizer uma leitura, uma interpretação forçada da 10.048,
né, quando ela fala da garantia da acessibilidade na 10.048 e coloca ali as sanções em cima do funcionário público, e cita uma lei que ninguém nunca foi atrás, eu fui ver o que significava aquela lei, ela fala da lei do funcionalismo público, na minha cidade, não respeitar lei superior é passível de processo administrativo, que pode gerar demissão por justa causa. Então foi o que eu avisei para os meus colegas, olha, se já constatado que você aprovou de forma equivocada, você deu um abitse de forma errada, se houver uma denúncia e for montado um processo administrativo, você pode chegar até nisso. Então você resolve se você vai assumir esse rojão ou não. E aí ninguém quer colocar, né, ninguém quer colocar a mão nessa conta. Então não está se aprovando mais. Então a gente tem uma grande dificuldade, porém a gente teve um apoio muito grande do secretário para poder fazer essa assistência, porque nós tivemos outros que não davam apoio nesse sentido, estamos engatilhando. E fizemos também um acordo, e aí foi uma pressão do próprio promotor, sobre os prédios públicos, né? Que a gente é muito bom para cobrar e péssimo para executar. As nossas coisas são péssimas, nas secretarias são velhas. E aí nós mostramos para ele que os prédios, a maioria do que nós estamos hoje em Ribeirão Preto, são alugados, tá? E aí, então, ele não foi bem um taque, mas foi um acordo que acabamos fazendo, assumimos o compromisso com ele, que tudo que é alugado, a Secretaria da Administração enviou um ITA para que o dono do prédio contrate um profissional que faça o ITA, e o que não está acessível, ou adeque, ou vamos devolver o prédio. E nós ficamos apenas para resolver aquilo que é nosso. Aquilo que é nosso, qual é o grande problema? Eu só posso trabalhar com o dinheiro público de um ano para outro. Então, nós estamos fazendo agora todo o levantamento, vamos fazer todos os projetos de adequação para colocar no orçamento, tá, a adequação dos prédios que são nossos. Mas aquilo que é alugado, tá, é o proprietário que vai estar fazendo. E a gente entende que não é a prefeitura que vai ter que fazer. Por quê? Porque isso é um trabalho profissional. Então, o proprietário que contrate um profissional para fazer o serviço. Nós só vamos fazer a fiscalização. Então, essa é a experiência que a gente está tendo, e aí estão as imagens. Esse pessoal, acho que eu vou popular que isso é uma brincadeira aí que nós vamos passar para o final, até pela metade da hora. Tá? E a gente chama, né, essa imagem que a gente mostra, os patinhos tentando subir aí o meio fio, né, aparentemente muito pequeno, mas por exemplo, está por Deus a dificuldade, né, mas em equipe, com certeza, eles vão conseguir se apoiar e subir. Então, a gente acha que trabalhar a produção da cidade acessível é um trabalho em equipe. Então, o envolvimento com o Ministério Público, com o Conselho Profissional, com a área de ensino, é extremamente necessário se a gente quer chegar realmente, né, numa cidade mais justa a todas as pessoas. Pessoal, essa era a minha contribuição. Vamos abrir as discussões. Obrigado. Bem, são 12h48. Como nós avançamos no tempo e precisamos sair para almoçar, senão ficaríamos sem almoço, e temos o curso da Bernadette logo às 14h, eu vou me permitir encerrar sem antes agradecer ao Lanchote e lançar um pequeno desafio ao CAL. A gente acaba de assistir a uma boa prática em Ribeirão Preto, né, com o informativo, como é que chama? ITA. Informativo Técnico de Acessibilidade. Seria um bom projeto de lançamento nacional, né, de vermos replicado isso em todas as cidades brasileiras. Então, já fica aqui o nosso desafio para tentarmos fazer dessa boa prática, né, sobretudo o Conselho de Arquitetura e Urbanismo, né, em âmbito nacional, tentar levar essa boa prática para todo o território nacional. E naquilo que for possível, né, e que for da nossa atribuição, o Ministério Público colaborar na replicação dessa boa prática, né? Achei muitíssimo interessante. Então... Ah, sim, exatamente. Nós temos algo parecido, né, com as normas técnicas de acessibilidade na nossa cartilha de bolso, que agora o Ministério Público, porque nós somos, o Conselho Nacional do Ministério Público é parceiro do Ministério Público Estadual do Rio Grande do Norte. Então, quando o Ministério Público Estadual do Rio Grande do Norte finalizar a cartilha,
nós novamente faremos a parceria para... exatamente. Os nossos roteiros passaram por revisão segundo a nova NBR 9050, né, de 2015. Então, mas me parece que essa boa prática, ela pode ser replicada, não é, Raquelson? Vamos sair daqui com alguma coisa já encaminhada, certamente, né, podemos conversar. Agradeço imensamente ao Lanchotti. Sinto muito pelo atraso do seu voo, sinto muito pelo pequeno tempo que perdemos ali, mas eu acho que foi bom porque assim assistimos que nós mesmos, na produção da nossa atividade ali, no nosso dia a dia, temos que ser plenamente acessíveis, né? Temos que atender a todas as pessoas, a todas as pessoas com deficiência. Então fazemos uma pequena pausa, vamos almoçar para retornarmos às 14 horas. Teremos um almoço bem reduzido, mas vamos tentar voltar aqui às 14 horas, né, Bernadette? Porque a Bernadette precisa de tempo para a administração do curso, que é algo mais... Desculpa. Fecha, não tem como fechar. Então, até já.